Olá, muito boa tarde para você que nos acompanha aqui na FFDF TV, o canal no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal. Hoje é dia de conhecer o segundo finalista do nosso Candangão BRB 2024. Estamos ao vivo aqui do estádio JK no Paranoá. Daqui a pouquinho, bola rolando no jogo de volta entre Capital e Brasiliense. Eu sou o Antônio Lacerda, vou trazer para você todas as emoções desse grande jogo. Olha, já tem convidado esperando a gente para conversar lá no campo. Danilo Queiroz vai trazer para a gente o presidente da federação. Boa tarde, Danilo. Fala, Antônio. Boa tarde para você. Boa tarde para as torcidas de Capital e Brasiliense que vão acompanhar mais um jogaço do Candangão BRB 2024 aqui na FFDF TV. Mas antes, a gente tem um convidado muito especial, Daniel Vasconcelos, presidente da Federação de Futebol aqui do DF. Presidente, boa parte do campeonato já foi. Estamos nessa fase de semifinal. Missão quase cumprida de entregar esse Candangão BRB com toda essa organização, né? Boa tarde. Sim, com certeza. Boa tarde aí a todos que nos acompanham aí. Sim, hoje a gente tem mais um jogo aqui decisivo, né? Eu falo que esse jogo, ele vale mais que as finais, né, na minha visão, porque é o jogo que os clubes, o ganhador sai com o calendário 2025, né, joga Copa do Brasil, Copa Verde, Série D, então assim, as semifinais se tornam mais importantes que as finais, né, então a gente teve um campeonato aí, vários jogos muito disputados, jogos difíceis, campeonato muito do nível, né, muito equilibrado entre todas as equipes aí. Tanto que a gente teve aí uma definição aí do semifinalista e só na última rodada, né, da primeira fase. É os rebaixados da mesma forma. Então, cada ano que passa as coisas vão ficando mais difíceis, né? Os clubes vão se profissionalizando mais, a federação vai se organizando mais com todas as dificuldades que tem também. E agora com as finais também, a gente conseguiu levar as finais para o Mané Garrincha justamente para poder atender melhor, né, o torcedor, dar um conforto melhor para as pessoas que queiram acompanhar, a própria imprensa, né, que a gente sabe vários estádios que tem uma dificuldade, até para acomodar, né, toda a imprensa aí. Então a gente pensou nisso tudo aí para poder fazer as duas finais no Mané Garrincha. Presidente, a gente sabe que a audiência da FFDF TV está alta, então vamos aproveitar, vamos olhar para essa câmera aqui para a gente mandar uma mensagem para o torcedor para comparecer nessas duas finais do Mané Garrincha, que promete muito, com o Ceilândia lá, e daqui a pouquinho vai ser Capital ou Brasiliense. Vamos deixar o convite para o torcedor comparecer. Sim, com certeza. A primeira final será no domingo, né, dia 31, e a segunda final no dia 6 de abril. Aí a gente só vai, na segunda-feira, definir a questão dos horários. Então, que todos aí possam prestigiar e nos acompanhar, né, nessas duas grandes finais aí no Mané Garrincha. Tá então, Antônio, palavras de Daniel Vasconcelos aqui na FFDF TV. Maravilha, obrigado, Danilo, trazendo aí, portanto, a presença do presidente Daniel Vasconcelos aqui na nossa transmissão. E a partir de agora estamos ao vivo também no canal Nosso Futebol, levando esse grande jogo de semifinal do Candangão BRB 2024. Capital e Brasiliense decidindo a segunda vaga na final, decidindo quem vai enfrentar o Ceilândia na grande decisão. Aqui ao meu lado, João Paulo Nunes, que vai trazer aí a sua análise e os seus comentários. Muito boa tarde, João Paulo. Muito boa tarde, Antônio Lacerda. Boa tarde a todos ligados aí na telinha da FFDF TV e também do Nosso Futebol. É um jogo que promete bastante, né, Antônio? No primeiro jogo, o Capital fez 3-1, tem a vantagem de dois resultados iguais, então o Brasiliense precisa ganhar pela diferença de 3 gols, né, para se garantir na final. E como o presidente Daniel Vasconcelos falou, um jogo que vale até mais que a final, porque vale o calendário nacional de 2025. E o Capital buscando a primeira vez para chegar na decisão, e o Brasiliense buscando a sua 8ª final consecutiva. Então é um jogo que é o terceiro duelo entre as equipes no Candangão e que vem tendo um extra-campo também bem forte, e por isso também deixa esse jogo ainda mais quente, ainda mais valioso e decisivo. Já já o protocolo de entrada para todo mundo aqui acompanhar com a gente na nossa transmissão na FFDF TV. Os dois times chegando, mas agora há pouco o Danilo Queiroz conversou com os dois treinadores. Vamos ver o que falaram Paulinho Kobayashi e Wilson Tadei. Boa tarde, meus amigos. Paulinho Kobayashi aqui com a gente. Professor, o Capital está chegando aqui com uma vantagem muito grande. Mas como é que faz para essa vantagem no início do jogo, pelo menos ficar fora de campo e os jogadores entrarem? Qual que é a estratégia psicológica para essa vantagem não acabar interferindo no desempenho de forma negativa? Boa tarde. Bom, primeiramente, boa tarde a todos. Aquilo que eu falei para os atletas, nós vamos pensar só na vantagem no final do jogo, né? Quando estiver acabando.
e aí sim nós podemos pensar na vantagem. A princípio, temos que jogar o nosso futebol, coisa que nós fizemos desde o início, né? Em nenhum momento nós deixamos de jogar o nosso futebol, e agora a gente vai jogar de igual para igual, tendo a humildade, mesmo porque no jogo contra o Gama e Ceilândia, nós tivemos um exemplo de virou 4-0 para o Ceilândia, e quase que sofreram um empate, poderia até ter perdido. Então, assim, são situações que nós tiramos como exemplo, para que hoje não venha atrapalhar o nosso objetivo. A gente pode falar tranquilamente que esse é o jogo mais importante da história do Capital. Como é que internamente também vocês estão lidando com essa pressão? Bom, eu acho que todo ano, né? O ano passado também chegou na semifinal, foi importante. Eu acho que nós não podemos jogar toda a responsabilidade agora para esse jogo, mesmo porque nós entendemos que temos essa vantagem, mas não vamos levar em consideração a princípio, porque acho que jogo é jogado e dentro de campo que se resolve. Tá, então palavras de Paulinho Kobayashi aqui na FF. De acordo com as necessidades, não adianta você querer fazer três que não consegue. Tem que primeiro construir um para fazer o segundo e para tentar o terceiro. Então tem muito jogo, é um jogo inteiro pela frente e nós temos que ter tranquilidade, nos preparamos bem, conversamos com o grupo. E psicologicamente a equipe está bem, então vamos ver o que vai acontecer no jogo. O brasileiro está sem o Tarta, qual que é a falta que esse jogador faz, um jogador importante durante o Candangão? O Tarta é o grande jogador do Brasiliense. Infelizmente, usaram uma tática equivocada. Em três minutos, quatro, cinco jogadores estavam batendo nele, diferente. E um deles acertou bem. Então, acabou ficando de fora e está muito machucado. Então, é uma perda irreparável, mas o outro que vai entrar, certeza de que vai fazer um grande trabalho. Obrigado, professor. Bom jogo. Tá, então, palavra de Wilson Tadei aqui na FE. Maravilha, ouvimos aí, portanto, os dois treinadores, Paulinho Kobayashi e Wilson Tadei, aqui na transmissão da FFDF TV. E olha, um show de imagens para você mais uma vez aqui no nosso canal. São várias câmeras para você acompanhar por vários ângulos diferentes a nossa transmissão, levando o melhor do Candangão BRB 2024 para você. Nessa fase semifinal, você viu ali o Capital já na foto oficial com a sua camisa tricolor. Vai chegando ali também o Brasiliense com seu tradicional uniforme amarelo. E vamos fazer o seguinte, vamos já falar dos times que vão entrar em campo. Vamos às escalações das duas equipes, começando com o Capital, time da casa. Time do técnico Paulinho Kobayashi, escalado com Luan Santos, número 1, 2 Everton Silva, 3 Lucas Oliveira, Éder Lima, o número 4, número 6 é o Renan Luiz, 5 Felipe Guedes, 10zinho com a número 7, 8 Marconi, 11 Maicon Lucas, 10 Romarinho, o Wallace Pernambucano é o camisa número 9, assim escalado, portanto, o Coruja. E agora o Brasiliense do técnico Wilson Tadei com 12 Ravel, 2 Caetano, Gustavo Henrique, 3 Keinan, 4 número 6 para Júlio Lima, 5 Aldo, 10 Lima, Santos tem a 7, Alan Dias, 17, 22 Tobinha, número 9 para o Matheus Barbosa. Vamos ver agora a arbitragem do jogo, a gente já vê ali o quarteto junto dos capitães, Maguelson Lima Barbosa apita, assistente número 1 Renato Gomes, assistente número 2 David Souza, quarto árbitro é o Pedro Alves. E temos também VAR, coordenado aí pelo Marrubson Melo Freitas, o inspetor, quem está no VAR é o Rodrigo Raposo, assistente Ciro Chaban, o supervisor do VAR é o Rodrigo Paulino. Todas as informações do jogo aí pra gente, João Paulo Nunes, com a imagem da arbitragem com os capitães aí, sua análise das escalações. Antônio, o Capital repete a equipe que venceu por 3-1, né? Que foi a equipe mexida com a entrada do Maicon Lucas e o Marconi jogando mais avançado ali pelo lado direito, então imagino que o posicionamento deva se repetir, né, que acabou surpreendendo Wilson Tadei, e do outro lado, Wilson Tadei busca surpreender com algumas mudanças. Entrada do Caetano no lugar do Netinho, Keinan no lugar do Igor Moraes, e no caso o Alan Dias entrando no lugar do Tarta. Tarta, grande destaque, artilheiro da equipe, fora por lesão, né, segundo a assessoria de imprensa do Brasiliense, pelas pancadas sofridas no primeiro jogo, então é um grande desfalque, mas o Brasiliense tenta, né, surpreender, tenta marcar 3 gols de diferença, né, contra a equipe que tem a melhor defesa da competição e também o melhor ataque. É, né, uma duríssima missão para a equipe do Brasiliense, mas é uma equipe com camisa, né, não à toa chegou em 7 finais consecutivas, o Capital buscando aí a sua primeira final, né, e a terceira vez consecutiva também que chega na semifinal do Candangão.
É isso aí, os dois times já vão se espalhando ali no gramado, já já a bola rolando e você vai acompanhar ao vivo na FFDF TV e também no canal Nosso Futebol. Antônio, tá na Claro TV com a gente, Danilo Queiroz. Só complementando essa informação do João Paulo, a questão do Tata chegou a causar certo incômodo no pessoal do Brasiliense. Eu conversei com o Tadei, conversei com o pessoal da assessoria de imprensa, com outras pessoas envolvidas no Brasiliense, e eles demonstraram certo incômodo com como aconteceu a questão do Tata, né? Eles reclamaram que foram algumas pancadas no jogo de ida na vitória do Capital por 3-1, que acabou deixando o camisa 8 do Brasiliense sem condições de jogo. Vamos aguardar aqui, né, equipe de arbitragem esperando até o horário certinho aqui para o início do jogo. A gente está com um protocolo um pouquinho adiantado, 3h28 agora, faltando 2 minutinhos por ali. E os dois times já preparados e tem briga também, João Paulo Nunes, falando dos jogadores aqui em campo. O Tarta é o principal artilheiro do Brasiliense, mas o Alas pernambucano do Capital está na briga com o Romarinho, que ontem fez mais um, e o Clemente também. É verdade, né? 7 gols, o Clemente também agora empatou com o Alas pernambucano. O Romarinho abriu mais um gol de diferença. O Alas que chegou a marcar no jogo de ida, mas o gol foi anulado, né? Mas o Tanque aí é a principal esperança de gols da equipe do Capital, né? Que volta a reforçar, né, Antônio? Melhor ataque com 27 gols marcados e a melhor defesa também com apenas 4 gols sofridos. Já se prepara ali no centro do gramado o árbitro Maguielson Lima Barbosa, conferindo ali os últimos procedimentos para o início do jogo. Bateu um papo ali com os treinadores. Recebe ali agora cumprimento de alguns jogadores antes do início da partida aqui no estádio JK. Lembrando, Ceilândia ontem venceu o Gama por 4-3, garantiu sua vaga na grande decisão. Decisão, como já disse aqui o presidente Daniel Vasconcelos, dias 31 de março e 6 de abril, lá no estádio Mané Garrincha. E o Kobayashi falou bem sobre a vantagem, né? Ontem o Ceilândia tinha vantagem de 4 gols e o Gama quase encostou, né? Quase empatou. Então no futebol pode acontecer de tudo, né? O Capital não pode sentar na vantagem e o Brasiliense também não pode deixar de acreditar, porque nos 90 minutos tudo pode acontecer. Confere o cronômetro, Maguielson Lima Barbosa. Chegou a hora! Bola rolando para a Capital e Brasiliense. Semifinal do Candangão BRB 2024 para você ao vivo na FFDF TV e também no canal Nosso Futebol. Já trabalha o Capital, Romarinho colocou a bola na frente buscando o Deizinho. Já chega ali na marcação Caetano, Deizinho protege. Volta o jogo, busca de novo o Romarinho. Colocou na área, sobe para fazer o corte por ali o Keinan. Bola vai sobrando com o João Santos, tenta o passe à frente, é para o Alan Dias. Antecipa ali Lucas Oliveira, faz o corte, Michael Lucas. Distribui a jogada com o Everton Silva. Ele já busca ali a participação do Marconi. Felipe Guedes recebe, chegou o Lila na marcação, o último toque do capitão, do capital, por isso a posse de bola do Brasiliense. Antônio. Diga, Danilo. Um detalhe bacana dos bancos de reserva, antes de a bola rolar, os dois bancos estavam todo mundo abraçado, tanto no Capital quanto no Brasiliense, eles estavam numa corrente de fé antes do jogo começar. É isso aí, jogo hoje com muita emoção, portanto os dois times buscando aí, como trouxe também o presidente Daniel Vasconcelos, o calendário para o ano de 2025. Antônio, sobre o posicionamento do Brasiliense, né, começou diferente. Matheus Barbosa jogou como referência no primeiro jogo, mas hoje ele joga aberto pela direita, o Tobinha faz a referência e o Alan Dias, que em outros jogos jogou como camisa 9, hoje joga ali como camisa 10, né, como referência, a sua posição de origem, onde ele se destacou ali no ABC. Bola esticada ali pelo time do Capital, vai sobrando para o Gustavo Henrique, ele faz o recorte ao Ravel. Aí a bola para o Keinan, vai ser apertado ali pelo Felipe Guedes. Acabou cometendo a falta ali o Felipe Guedes. Já cobrou rapidinho o Brasiliense. Aí o Gustavo Henrique despachando a bola para frente. No meio do caminho o Michael Lucas. Briga ali o Romarinho. Bola sobra para o Lila. Já acionou ali o Alan Dias. Ele abre a jogada, Caetano vem pela direita. Chega o Deizinho na marcação, ele tenta o lançamento. Matheus Barbosa tentou ajeitar. Briga com ele ali o Renan Luiz. Ainda sobra para o Caetano, colocou na frente. Tobinha tentou invadir ali a área. Chegou rasgando o Lucas Oliveira, colocou a bola para fora. Tá sentindo aí o Matheus Barbosa? O árbitro disse que levantou demais o pé ali o Renan Luiz, mas não viu falta. Ele reclama de ter pegado ali na boca, né? A gente vai tentar conferir no replay. E aí vai dar cartão amarelo pro Renan Luiz. É, ele
mas não tinha marcado a falta. Né? Ele não marcou a falta, ele deu vantagem, né, ali para o Brasiliense na jogada, estava avançando perto ali da área, mas provavelmente ele deve ter visto ali alguma coisa, às vezes machucou alguma coisa ali no Matheus Barbosa, porque depois que ele viu o jogador do Brasiliense é que ele levantou aí o cartão amarelo para o Renan Luiz, camisa 6, camisa 6 Renan Luiz. Confirmar, porque ele mostrou de longe, né, então o Danilo vai confirmar ali para a gente, mas eu imagino que tenha sido para ele mesmo que estava no lance. E aí o Matheus Barbosa segue recebendo atendimento, enquanto a gente vê aí o árbitro reclamando ali o Aldo da marcação, o Alan Dias. Antônio. Diga, Danilo. Só confirmando o cartão amarelo então para o camisa 6 do capital, Renan Luiz. Então isso aí, Renan Luiz, portanto amarelado, primeiro do jogo. E o Matheus Barbosa já vai se levantando por ali. Vai ter o lateral para cobrar no campo de ataque o Brasiliense. Tá pedindo calma ali o Maguielson, vai se posicionar para que a gente tenha o reinício da partida. Caetano na bola. Já autorizado, encosta por ali o Lila. Faz o domínio, chega a marcação do Romarinho, desvia, novo lateral. Já cobrou ali o árbitro, mandou voltar. Banco do Capital ficou até pedindo ali uma reversão. Caetano. De novo com Lila. E aí o árbitro para o jogo ali. Aí tem uma conversa com os jogadores. O Deizinho, o Matheus Barbosa. Eu imagino que esteja sangrando ali, né? A boca do Matheus Barbosa. É, ele pede pro Matheus deixar o campo mais uma vez. Tá vendo aí no detalhe o Matheus Barbosa. Vai receber o atendimento de novo. Faz o corte ali, Deizinho. Briga o Wallace Pernambucano. Ele ali na disputa. Junto com o Júlio Lima. Acabou tocando errado. Felipe Guedes fica com a sobra. Maicon Lucas já abre a jogada. Everton Silva coloca na velocidade para o Felipe Guedes pela direita. Já olhou ali para a área. O Marconi encosta. Recebe. Devolve o jogo até o Felipe Guedes. Atrás buscando o Everton Silva. E ele recua até o Lucas Oliveira. Matheus Barbosa está de volta no campo. Éder Lima. Pressionado ali pelo Tobinha, faz o giro. Volta o jogo, mais uma vez recebe Lucas Oliveira. Antônio. Marconi, diga Danilo Queiroz. E a questão do Matheus mesmo é sangue, viu? Ele colocou uma espécie de atadura ali na boca para tentar conter um pouco o sangue. Ele reclamou bastante também com o quarto árbitro, o Pedro Alves, dessa jogada que ele sofreu a falta. Maicon Lucas, Éder Lima, pressionado. Conseguiu tirar ali da marcação do Matheus Barbosa, mas colocou para fora. E a gente vê ali que tá com atadura na boca realmente ali o Matheus Barbosa, aí ele fazendo o domínio. Caetano, chega Romarinho, briga pela bola, sobra do Caetano, insiste ali contra o Deizinho. Matheus Barbosa se livra bem da marcação do Renan Luiz, vai partindo pelo meio, abre a jogada pro Caetano na direita, tenta se livrar do Éder Lima, não passa. Aí o Romarinho, Deizinho vai tentar buscar o contra-ataque agora o capital. Deizinho na velocidade, vai pra cima da marcação, tabelou com o Wallace, o Marconi tá do outro lado, falta em cima dele. Tava lá do outro lado do campo o Marconi pedindo a bola, mas a falta chegou em cima do Deizinho. Chance perigosa a favor do capital, João Paulo Nunes. É um jogador de muita velocidade que não corta só pra linha de fundo, né, Antônio? Corta também pra dentro. O Deizinho fez uma conexão curta ali com o Wallace Pernambucano. Ia buscar o passe ali para o Marconi, acabou sendo derrubado. Aí falta perigosa ali para a equipe do Capital. A equipe do Capital ficou pedindo cartão amarelo para o Aldo, né? Mas jogada normal. E a torcida segue entrando aqui no estádio JK. Você que está acompanhando com a gente na FF da FTV, deixa o seu like, compartilha o link, chama cada vez mais gente para acompanhar o nosso Candangão BRB 2024. E claro, com o like você ajuda a gente também a chegar mais longe. Muito obrigado também a você acompanhando no canal Nosso Futebol, a semifinal do Candangão BRB 2024. Capital e Brasiliense. Primeiro tempo de jogo, tá tudo igual, 0-0. São três jogadores ali preparados para cobrança. O Wallace, Romarinho, Maicon. Autorizada a cobrança pelo árbitro Maguielson. Quem vai para a bola? Partiu Romarinho! Gol! É do Capitão!
bate mais forte, emoção na torcida do Coruja! Uma cobrança magistral de Romarinho! Colocou no ângulo, sem chance para o Ravel! E agora no JK, Capital 1, Brasiliense 0! João Paulo Nunes. Que cobrança magistral do Romarinho, Antônio. Legítima de um camisa 10. É o primeiro gol de falta do Capital na competição. No momento decisivo ali, o Romarinho bateu no canto do Ravel, né, mas ali no ângulo. Muito difícil para o goleiro chegar. Capital aumenta ainda mais a sua vantagem. Agora o brasiliense precisa marcar 4 gols, né, então a missão vai ficando mais difícil ainda. O detalhe do gol com você, Danilo Queiroz. Romarinho como um típico camisa 10, se posicionou tranquilamente para bater a falta, cobrou com muita categoria e fez a festa de uma torcida que fez uma mobilização imensa para esse jogo de semifinal, Antônio. Antes da partida, por exemplo, teve rua de fogo para receber o ônibus do time. Parece que essa energia passou para o campo e o Romarinho caprichou na falta para fazer o quarto gol dele no Candangão BRB 2024. E a gente pode ver na arquibancada, né, vários torcedores com bandeirinhas também, né? A festa bem bonita aqui no estádio JK, né? Lembrando que o jogo de hoje recebeu apenas a torcida mandante, assim como foi no Cerejão, quando o brasiliense recebeu apenas a sua torcida. São 3 mil bandeirinhas, viu, Antônio, que foram distribuídas para a torcida antes da bola rolar. Torcida que ainda está entrando no gramado, então muita gente perdeu esse primeiro gol. Olha o brasiliense chegando, vem pela direita, Caetano, colocou a bola na área, nas mãos do Luan Santos. Subiu para fazer a defesa ali, o goleiro do Capital já sai jogando com o Marconi. Bola lá no meio de campo, Marconi faz o domínio. Volta o jogo até o Everton Silva. Aí o Lucas Oliveira. Luan Santos. Éder Lima vai chegando ali na marcação. Tobinho, ele coloca a bola para frente, sobe Deizinho. Subiu mais alto ali, o Caetano fez o corte. Aldo toca de cabeça também, briga Lila. Responde o Maicon Lucas. Aldo. De novo o Maicon Lucas, toca na bola o Alan Dias, Lucas Oliveira, afasta. Aí o Wallace Pernambucano, batendo ali para o chão. Bola chega para o Romarinho, abre a jogada para o Deizinho. E ele recua até o goleiro Luan Santos, pede calma ali para o time. Sai jogando com o Lucas Oliveira. Antônio. Diga, Danilo. Detalhe que depois do gol, vários jogadores do Brasiliense se mostraram meio cabisbaixos. Eles abaixaram, colocaram a mão no joelho. O Matheus Barbosa, inclusive, bateu palma. Tentou fazer o time ficar um pouco mais ligado depois desse gol, para não sentir o baque tão rápido. Aí o Lila. Chega o Romarinho na marcação. Lila tenta avançar. Faz o passe pelo meio. Tobinha. Alan Dias recebe. Chega o Maicon Lucas na marcação. Ele abre a jogada. Caetano. Tá pressionado. Volta a bola. No círculo central recebe Aldo. Abre a jogada na esquerda. Aí o Júlio Lima. Já chega o Marconi ali para cima na marcação. Passe pelo meio. Afasta Lucas Oliveira. Antecipou ali. A bola vai lá para o campo de defesa do brasiliense. Keinan chega ali para ficar com a bola. E esse resultado, né, negativo para o brasiliense requer um mental, um psicológico muito forte. Porque para a equipe tentar buscar um resultado desse, que é contra um adversário forte, será bastante difícil. Lila. Passe errado para o Caetano. A bola sai pela linha lateral. Posse de bola do Capital. E no momento que mais precisa, né, Antônio? O brasiliense não tem o craque do time, camisa 8, Tarta, né? É um grande jogador, um dos melhores jogadores do campeonato, um dos melhores jogadores do DF, que faz armação, cria, marca gols, né? O artilheiro da equipe. E é difícil ter uma reposição à altura, né? Por mais que você tenha o Lila ali, é um jogador que sempre chega muito bem. Né? O Alan Dias tem características diferentes, não é um jogador tão rápido, não é um jogador de tanta armação. É um jogador que joga mais como segundo atacante, né? Chega se aproximando ali do camisa 9. Então é um desfalque grande para o brasiliense. Diga, Danilo. O jogador do Capital está recebendo aqui atendimento, né? E aquele padrão. O Paulo e Cobaia sempre aproveita essas pausas para fazer uma espécie de parada técnica com o elenco. Quem está com ele ali agora é o Everton Silva, ouvindo algumas orientações para tentar aplicar no gramado e manter esse domínio de início de jogo do Capital. Por exemplo, portanto, deixou o campo ali o Romarinho, autor do gol do Capital no jogo. Já está ali na beira do gramado pedindo para voltar. Chega ali o Lucas Oliveira, faz mais um corte, coloca a bola para frente. Júlio Lima. Tentou se livrar ali da marcação, falta Isa, delegada.
sempre com a gente aqui também acompanhando. Hoje não está no gramado, está acompanhando aqui na FF da FTV. O Antônio Carlos, Rodrigo, Tainara, também com a gente. O John, Fernando Félix, Nayara, Thiago Souza, Genildo também por aqui. Muito obrigado a todos. Antônio. Diga, Danilo. Me permita então quebrar o protocolo e mandar também um abraço pro Felipe Rolim. Ele tá no nosso, ele tá vestindo a gente pelo nosso futebol. Ele tá sempre participando das transmissões de futebol internacional. Hoje está prestigiando o Candangão BRB 2024. Isso aí, pelo canal Nosso Futebol, você também acompanhando a semifinal do Candangão BRB 2020. Matheus Barbosa chega antes da defesa ali com o Lucas Oliveira. Renan Luiz despacha a bola para frente, bateu no Romarinho. Vai sobrando ali com o Felipe Guedes. O Everton Silva já abriu na direita, bola para ele. Tentou o passe à frente, o Júlio Lima bloqueou, a bola sai pela linha lateral, posse de bola do capital. Aproveitar a cerimônia de abraço, mandar um abraço para nossa colega de imprensa, Maria Virgínia, e o Luciano Filho também, né? Os colegas ligados aí também na transmissão da FF da FTV. Vem ali o Everton. Colocando bola para frente, o Alas Pernambucano tenta o domínio. Chegou disputando ali o Marconi, sentiu, briga pela bola Felipe Guedes. O árbitro para o jogo e vai ter cartão. Cartão agora para o Keinan. Chegada dura ali em cima do Marconi. E agora um cartão amarelo para cada lado. É uma falta, gente, chegada mais dura de, né, do zagueiro do Brasiliense. Acho cartão amarelo bem aplicado, fica de bom tamanho ali. A gente está revendo de novo a dividida. É, chegou com um pé muito alto, né? E o Marconi já estava naquele movimento com os dois pés no alto. Acabou deslocando mais ainda. Marconi fazendo uma função diferente, né, nas semifinais. É impressionante a força, né, do meio de campo também do capital. Né? Alterou ali com o Michael Alagoano, liberou mais o Felipe Guedes e o Marconi. E a equipe ficou mais ofensiva ainda, né? Então mostra toda a força do elenco do capital, que não são só os 11 titulares que costumavam jogar, né? É todo o time, toda a peça, todos os 20 jogadores relacionados. Antônio. Diga, Danilo. E só lembrando que como os cartões foram zerados ao final da primeira fase, não tem ninguém suspenso, né? Então, independente dos cartões que foram distribuídos nesse jogo aqui, não tem ninguém suspenso com risco de ficar fora de um eventual final lá no Mané Garrincha. Aí, portanto, a informação com apenas, Danilo Queiroz. Apenas em caso de cartão vermelho direto, né? Aí, no caso, o jogador perderia, né, o jogo de ida da final. Segue o atendimento ali para o Marconi. Preocupação aí para o capitão Marconi, que também tem sido um jogador muito importante para o Coruja neste campeonato. O pessoal chega entrando aqui, continua entrando no estádio JK. Muita gente realmente na arquibancada atrás do gol, defendido pelo Ravel. E aí o banco de reservas do Brasiliense já levantou ali o Marconi, tá tudo legal com ele, segue no gramado. Chance para o Capital colocar essa bola na área. Já passamos de 15 minutos, primeiro tempo de jogo. Capital vai vencendo 1-0, gol do Romarinho ao 7. Autorizada a cobrança. Aí o Romarinho ameaçou. O Everton Silva passou da bola, agora sim vem o Romarinho. Na jogada ensaiada para o Marconi, abriu a jogada na direita para o Everton Silva. Tentou colocar na área, bateu em cima da marcação do João Santos. Volta ali para o Marconi. Faz o giro de um lado para o outro, agora sim, bola na área, Maicon Lucas! A bola vai para fora, é tiro de meta para o Brasiliense. Era o Éder Lima ali na jogada, ele que tocou na bola, não o Maicon Lucas. Aí o Ravel. O árbitro conversou com os gandulas ali atrás. Ravel já sai jogando com o Keinan. Aí o Gustavo Henrique. Carrega a bola ali pela direita, tenta o lançamento à frente. Matheus Barbosa não teve domínio, Renan Luiz faz o corte. Bola cai nos pés do Marconi. Faz o giro ali no ciclo central, Maicon Lucas. Volta o jogo até o Lucas Oliveira. Dele até o Éder Lima. Renan Luiz. Deixou a bola escapar, deu sorte que o Matheus Barbosa escorregou, vai carregando a bola, vai levando ali pelo meio do campo, abre a jogada com o Romarinho, o Deizinho já passou, Romarinho prendeu, deixa a bola com o Wallace Pernambucano, ele tenta a inversão da jogada, a bola chega até o Everton Silva, recebe Felipe Guedes, Marconi abriu na direita, bola para ele, Marconi já olhou para a área, fez o levantamento para o Wallace, a bola passa por ele, passa pelo Caetano,
Vai pegar do outro lado ali Romarinho. Chega o Lila na marcação, ele volta o jogo. Renan Luiz deixa a bola com o Maicon Lucas. De novo o Renan Luiz. Olhou para a área, vai tentar o cruzamento para o Dezinho! Gol! É do capital! Bate mais forte, emoção na torcida do Coruja! Dezinho! O Renan Luiz colocou na cabeça dele que tocou pro fundo da rede. E agora no JK, Capital 2, Brasiliense 0, João Paulo Nunes. Impressionante que vai construindo o Capital nessa semifinal, Antônio. 5-1 no placar agregado, um passe magistral, cruzamento magistral ali do Renan Luiz. O Deizinho mesmo, sem ter muita estatura, né, conseguiu cabecear ali com consciência no cantinho, marcar o seu segundo gol com a camisa do Capital. 2-0, 5-1 no agregado, vai ficando cada vez mais difícil para o Jacaré. O detalhe do gol Danilo Queiroz. Detalhe para total divisão de méritos com o Renan Luiz. Ele chegou primeiro aqui no banco de reservas do Capital, foi muito abraçado, muito festejado pelo passe magistral para o Deizinho, que só conseguiu colocar a bola na rede, ampliar a vantagem do Capital para a festa da torcida aqui no estádio JK. Antônio. Trabalha o brasiliense, o Capital na frente, 2-0. João Santos está pressionado ali pelo Everton Silva, volta a bola até o Keinan. Ele inverte ali, busca a jogada com o Ravel. Do Ravel vai chegando até o Gustavo Henrique. Tem que buscar agora 5 gols, né, Antônio? O Capital não sofrer nenhum, ou o brasiliense, e não sofrer nenhum, né? E no campeonato inteiro o Capital sofreu 4 gols. Então o brasiliense vai ter que buscar uma reação aí histórica, né? Pra buscar chegar mais uma vez na final do Candangão. Caetano, bloqueado ali pelo Maicon Lucas, a bola sai pela linha lateral. E o árbitro chamou o Maicon Lucas ali. Vai ter bronca para o camisa 11 do Capital. Caetano. Encosta ali o Lila. Aparece também o Alan Dias. Tentativa para ele. Desvia de cabeça. Tobinha. Vem ali pela lateral direita. Levou para a linha de fundo. Tentou o cruzamento. A bola por baixo. Faz o corte o Lucas Oliveira. Insistiu o Lila. Tocou de cabeça. Na disputa ali com o Renan Luiz. Tenta colocar a bola no chão. Chega ali o Romarinho, toca na bola lateral para o brasiliense. Olha a bola para dentro da área. Chega ali, afasta mais uma vez o Felipe Guedes. Keinan. Aí o Gustavo Henrique fica com a sombra. Lila. Tenta avançar ali pelo meio. Chega o Éder Lima, faz o corte duas vezes. A bola sobra com o Aldo. Abre a jogada para o Júlio Lima. Recebe ali na esquerda, tem espaço. Chega agora o Marconi na marcação, encosta João Santos, bola para ele. Volta o jogo, trabalha com o Aldo, de novo João Santos. O passe pelo meio para o Alan Dias, deixou de calcanhar. Antecipou ali o Marconi, fez o corte, Maicon Lucas. Dá o passe para frente, Lucas Oliveira. Vai brigar ali o Marconi, ele com o Júlio Lima. Melhor para o lateral do brasiliense, consegue o passe buscando o Gustavo Henrique. Aldo. Lila. Recebe, tem o Romarinho na marcação. Vai pra cima, pedala. Romarinho não deixa ele passar, ele volta o jogo até o Gustavo Henrique. Inverte a jogada, busca do outro lado o Keinan. João Santos vai buscar o jogo. Chega o Maicon Lucas ali na marcação. João Santos sinaliza, pede pro time aparecer. Deixa a bola na esquerda com o Júlio Lima. Ele volta o jogo até o Keinan. Panorama bem parecido com o que aconteceu no estádio Cerejão, né, Antônio? O brasiliense mais posse, mas com a posse mais ali na defesa do Capital. Quando tem a posse de bola, é quem sai com mais perigo. E sai de novo pela direita com o Everton Silva. Tentou o passe colocando ali na frente. Não consegue passar pela marcação. Insiste o Everton Silva, acabou cometendo a falta. Estava ali ajudando na defesa o Tobinha. Já sai jogando o brasiliense. E na entrevista antes do jogo, né, Antônio, com o Paulinho Cobate deu o Danilo Queiroz, né, ele falava que a equipe não ia se contentar com a vantagem, né, e mostrou isso dentro de campo. Então, nos primeiros minutos, agora o Capital já consegue aumentar ainda mais a sua vantagem, que já era enorme. Caetano, Alan Dias,
tenta a inversão da jogada. No meio do caminho a bola fica com o Marconi, recupera o capital. Toma dele o João Santos. O brasileiro se vai para cima, vem pela esquerda. Bola para dentro da área, nas mãos do Luan Santos. Tranquilo o goleiro do capital para fazer a defesa. Aí o Luan. Chama ali para o jogo o Renan Luiz. Romarinho, chega o Lila na marcação, toca por último na bola, lateral. Aí no detalhe o Caetano para você, esse aí é o Lila. Você já tá vendo o Maicon Lucas. E aí a bola para frente, buscava ali o Wallace Pernambucano. Lila faz o domínio, gira. Abre a jogada com o Júlio Lima. Olha para frente, busca a opção de passe. Tenta ali o Matheus Barbosa, no meio do caminho o Lucas Oliveira faz o corte. Maicon Lucas briga, foi pro chão, falta em cima dele. Posse de bola do capitão. Antônio. Diga, Danilo. E aqui no banco de reservas do Brasiliense, a gente vê o Wilson Tadei conversando muito com o Maicon Tadei, né? Que é filho dele também, auxiliar aqui do Brasiliense. Eles estão tentando encontrar soluções para o Brasiliense conseguir ameaçar um pouco mais o capitão. Já falamos aqui da torcida, continua entrando gente aqui no estádio JK, já estamos aí com 23 minutos do primeiro tempo, pessoal chegando realmente em grande número aqui, torcida, olha o brasiliense, Lila, João Santos, a batida de longe, golaço, gol, é do brasiliense, bate mais forte, emoção na torcida do Jacaré, João Santos, uma bomba no ângulo, e agora no estádio JK, Capital 2, Brasiliense 1, João Paulo Nunes. Que golaço, que bomba ali do João Santos, assim como no primeiro jogo ele marca um golaço de fora da área, né, deixa o brasiliense agora respirar um pouco na partida. Mas ainda faltam 4 gols para a equipe do Brasiliense. O desafio é enorme pelo lado amarelo. Mais um golaço, chute no ângulo. Terceiro gol do João Santos com a camisa do Brasiliense. Detalhe do gol Danilo Queiroz. E ciente da necessidade de fazer mais gols, o João nem demorou muito na comemoração, Antônio. Ele pegou a bola no fundo da rede, colocou aqui no centro do gramado, bateu palma, pediu para os companheiros reagirem e tentarem pelo menos um empate nesse primeiro tempo contra o capital. O brasileiro não quer perder tempo em busca de um resultado melhor aqui no JK. 25 minutos, primeiro tempo de jogo, Capital 2, Brasiliense 1. Você está acompanhando na FFDF TV também no canal Nosso Futebol, a semifinal do Candangão BRB 2024. Falta marcada ali, posse de bola do Brasiliense, bateu rapidinho, mas Gelson mandou voltar. Estava ali conversando com os jogadores ainda, que seguiram uma discussão rapidinha ali após a falta. Dos 5 gols sofridos pelo capital, foram 3 marcados pelo Brasiliense, então 2 na semifinal e 1 na primeira fase. Faz o corte Lucas Oliveira, o Wallace Pernambucano domina. Já passou. Ali o Romarinho recebe, abre a jogada para o Marconi. Vem pela direita, bola muito forte. Ele evita a saída pela linha lateral, não evitou. Chegou na marcação ali o Júlio Lima, ele acabou não conseguindo evitar a saída. A lateral favorece a equipe do Brasiliense. Aldo. Aí o Júlio Lima tentou o passe para frente. Alan Dias ajeita de primeira, a bola ficou para o Romarinho. Alan Dias insistiu, retomou para o Brasiliense. João Santos bloqueado. Aí o corte do Lucas Oliveira, bola para o Deizinho. Deixa a bola correr, chega na marcação dele o Caetano. Ainda Deizinho. Renan Luiz. Deizinho recebe de novo. Só lateral para o Brasiliense. Lila. Busca o jogo ali com o Júlio Lima. Prende ali o Júlio Lima. Faz o levantamento. Chega o Renan Luiz ali, antes do Tobinha, desvia, coloca essa bola pela linha lateral. Caetano, encosta o Alan Dias, bola para ele. Já devolve para o Caetano, tenta se livrar da marcação do Maicon Lucas. O Deizinho é quem afasta, a bola vai sobrando tranquila no campo de defesa para o goleiro Ravel. É, Antônio, você fala da torcida aqui do capital no JK, né? Podemos ter uma quebra de recorde público, né? O recorde aqui do estádio JK, a torcida do capital é 3.200, né? Que foi batido no ano passado. E hoje eu arriscarei que tem mais que 3.200.
Desvio ali do Alan Dias. Maicon Lucas faz o corte, a bola sobra nos pés do Lila. Chega o Romarinho na marcação. Lila tenta o lançamento. Bola pro Caetano dentro da área. Tentou ajeitar pro Tobinha. Rolou. Matheus Barbosa. Luan! Já tinha subido a bandeira ali, pegando o impedimento no ataque do Brasiliense. Mas ia fazendo uma grande intervenção o Luan. Aí o momento do impedimento no passe para o Matheus Barbosa. É, tava praticamente com o corpo todo impedido ali. O Matheus Barbosa foi muito bem ali, o assistente Renato Gomes, para marcar o impedimento, né? Nem precisou do VAR. Luan Dias para recolocar a bola em jogo. Já chegamos a 28 minutos nessa primeira etapa. Despacha a bola para frente, Luan. Vai subir ali o Wallace Pernambucano. Desvia, a bola vai chegar tranquila para o Ravel. Sentiu ali o Wallace, um choque de cabeça ali dele com o Gustavo Henrique. Então o Magielson para o jogo, você está vendo aí o tanque. O Wallace Pernambucano já vai se levantar ali, está tudo legal. Só a disputa ali, limpa com o Gustavo Henrique, ele acabou sofrendo ali o contato. E a imagem da torcida, né? Você viu também a grande quantidade de pessoas atrás do gol do Ravel. Júlio Lima. Matheus Barbosa. Recebe Aldo. Bola volta até o Keinan. O passe pelo meio, Alan Dias, recuo errado. Deu a bola nos pés do Wallace Pernambucano. O Romarinho passou na esquerda. O Wallace prendeu de calcanhar, acha o Maicon Lucas. Bola aberta na esquerda, Romarinho recebe. Espera ali a chegada do Deizinho. Romarinho. Aí o Renan Luiz, trabalha a bola o capitão, vai trocando passes. Já vai chegando por ali a marcação, o Lucas Oliveira recua até o goleiro Luan Santos. Aí o Luan despacha a bola para frente, para brigar ali o Wallace Pernambucano. Subiu o Keinan, já tinha subido a bandeira ali. Pegando o impedimento dessa vez no ataque do capital. Estava voltando ali da posição de impedimento o Wallace Pernambucano. Aldo. Aí o passe errado do Aldo. Não deu para o Lila. Arremesso favorece o capital. Brasiliense um pouco desconcentrado, né, Antônio? Errando passes que não costuma errar, né? Jogadores de qualidade, jogadores experientes, até os mais novos também sentindo um pouco da pressão. Aí o Renan Luiz, bola pro Wallace, tapa de primeira abrindo a jogada na direita, vai chegando ali pro Everton Silva. Marconi só ajeitou pro Felipe Guedes. Everton Silva de novo ali recebendo na direita, chega o João Santos na marcação, toca na bola, lateral pro Coruja. Aí o Everton Silva, vem para reposição. Bola dentro da área, chega para afastar o Keinan. Novo lateral para o capital. De novo ali o Everton Silva. Aí o Everton, tem o Marconi por ali, tem o Felipe Guedes. Romarinho vai aparecendo. Bola para o Romarinho. Ajeitou para o Everton Silva. Tentou o passe à frente ali, buscando o Marconi. Novo desvio do João Santos. É novo lateral para o capital. Vai prendendo a bola ali no campo de ataque pelo lado direito. Bola para dentro da área. O Wallace ajeitou para o Marconi. Deizinho. Ravel! Sensacional, Ravel! Salva o Brasiliense de sofrer o terceiro gol. Defesa excepcional do Ravel, né? No contrapé ali, um lateral rápido aí do capital, a gente tá vendo. O Wallace fez a parede, o Marconi tocou pro Deizinho e caiu ali para fazer a defesa com o joelho. O Ravel, né? Um goleiro sensacional, evitando que o capital abrisse ainda mais vantagem aqui no estádio JK. Aí a bola com o Maicon Lucas. Luan. Tá jogando ali de novo com o Maicon Lucas. Carrega a bola pelo meio. Pede pro time aparecer. Jogada ali. Buscando o Felipe Guedes. Ajeita de primeira. Romarinho já buscou ali. O Everton Silva olhou pra área. Tem o Wallace. Tem o Deizinho. Colocou o Davidzinho. A bola vai pra fora. Escanteio pro capital. 32 minutos de jogo. Capital 2, Brasiliense 1.
Aí os jogadores se movimentando ali dentro da área, já se posicionando. Goleiro Ravel. Já ligado aí para a cobrança. E a gente vê a torcida ali atrás do gol. Enchendo aqui, ainda entrando no estádio JK. Romarinho e Everton Silva. É o Romarinho que faz a cobrança. Bola aberta para o Renan Luiz. Está sozinho. Fez o levantamento. Segunda trave. Olha o toque. Éder Lima. Tiraram dele ali na hora do chute. O João Santos já tenta a ligação no ataque. Matheus Barbosa na velocidade. Acabou derrubando o Everton Silva. Posse de bola do Capital. Muito bem no lance, né? O Everton até ia perder na corrida para o Matheus Barbosa. Apareceu, mas botou o corpo na frente e sofreu a carga, né? Falta bem marcada e o Capital não deixou o Brasiliense crescer, né? Após o Brasiliense marcar o seu primeiro gol, é o Capital que mantém mais posse de bola e chega com mais perigo, buscando ampliar a sua vantagem. Renan Luiz. O Wallace volta o jogo buscando ali o Maicon Lucas. Éder Lima. Antônio. Buscaria o Lucas Oliveira. Diga, Danilo. O Paulinho Kobayashi, ele não é daquele treinador que faz muito estardalhaço na beira do campo, né? Mas hoje ele tá ainda mais zen do que o normal. Ele tá só com os braços cruzados, acompanhando. Ele tá elogiando bastante as ações do Capital. Tá evitando até cobrar muito dos jogadores. Tentativa ali do Marconi. Ficou pedindo falta. O árbitro mandou seguir. Olha a sobra. O Wallace pernambucano. Invadiu a área. Limpou pra batida. O árbitro manda seguir. Ele queria o pênalti, diz que foi puxado ali o Wallace pernambucano, responde o brasiliense, Alan Dias já fez o lançamento, Lucas Oliveira chega primeiro para fazer o corte, despacha a bola para frente, Marconi ajeita pelo meio, Felipe Guedes coloca a bola no chão, trabalha com Romarinho, Deizinho, volta a bola até o Luan. Depois a gente vai ver o replay melhor, né, Antônio, mas me pareceu que o Wallace pernambucano sofreu uma carga, mas acabou se jogando ali. Romarinho vai para cima da marcação. O Wallace se movimenta na área. Entrou Felipe Guedes! Gol! É do Capital! Bate mais forte, emoção na torcida do Coruja! Felipe Guedes, de cabeça no fundo da rede! E agora no estádio JK, Capital 3, Brasiliense 1, João Paulo Nunes! Com toda a liberdade do mundo, Felipe Guedes se posicionou muito bem ali entre os defensores do Brasiliense. E que passe sensacional do camisa 10, Romarinho, Antônio, fazendo toda a diferença, já marcou um golaço. Agora dá uma assistência e o Felipe Guedes, que além de marcador, sempre chegando bem ali na área, né, o meio de campo do Capital, vai resolvendo 3-1, né, agora 6-2 no agregado, né, Antônio? Então, impressionante o que vem fazendo o Capital nessa semifinal, dominando e sobrando e chegando muito próximo da decisão pela primeira vez na sua história. O detalhe do gol, Danilo. Nota 10 para o posicionamento também do Romarinho. Lá no passe, lá no início da jogada, ele conseguiu ter a visão de ficar atrás da marcação para ter todo o espaço. Avançou com toda a tranquilidade, conseguiu botar a bola na cabeça do Felipe Guedes para ele marcar o primeiro dele do capital e deixar o Coruja ainda mais perto da final do Candangão. Renan Luiz recuando ali para o Luan Santos. Tobinha. Luan despachou a bola para frente, buscando ali o Marconi, sobe Júlio Lima, toca de cabeça, Matheus Barbosa, briga pela bola, vai sobrando para o Lucas Oliveira. Aí o Marconi ajeita para o Everton Silva. Tenta a ligação à frente de novo para o Marconi. O Wallace pernambucano já partiu pelo meio. O Deizinho vai aparecer do outro lado. O Wallace prendeu, fez o giro, se livrou da marcação e a falta nele. Falta no Wallace pernambucano, tem a chance de colocar a bola na área, o Capital. 36 minutos, você está acompanhando um grande jogo aqui na FFDF TV e também no canal Nosso Futebol. É impressionante como não deixa cair o ritmo, né? O Capital não diminui seu volume ofensivo, né? Segue brigando, segue lutando, não se acomoda, né? É um espírito competitivo impressionante, né, do Capital, que no primeiro tempo vai buscando já resolver, né, a sua vaga na final.
E vaga que vale muito, né, Antônio? Vale calendário nacional pela primeira vez na história da equipe do Capital. Se preparando ali, Romarinho e Everton Silva, você está vendo a movimentação dentro da área. Ali o Keinan. Jogadores de defesa conversando, tentando organizar a marcação. Maguielson Lima já autorizou a cobrança. Tomou distância ali o Everton Silva. Quem vai para a bola é o Romarinho. Bateu fechada na segunda trave. Chegou o Matheus Barbosa para fazer o corte. Marconi já vem duas alterações já no Brasiliense, hein? Marconi, puta com Lila. Lateral que favorece o Capital. Danilo já traz a informação de duas mudanças já na equipe do Brasiliense, hein? Ainda no primeiro tempo, 38 minutos. Vai chegando o Renan Luiz ali para recolocar a bola em jogo. Tá, o Aldo tá caído. Ali a gente tá vendo a imagem. Tá reclamando de um choque ali no rosto. E aí a imagem do jogador camisa 14, o Coquinho, se preparando para entrar no jogo. Isso, Coquinho e o Romário vão entrar. A gente vai só confirmar que tá de quem. Vamos para as alterações. O Maguielson pede calma ali. Me parece que serão checadas as imagens ali do lance dentro da área. O Aldo segue colocando a mão ali no rosto. E o Maguielson pede calma para não recolocar a bola em jogo. Lembrando, né, que aqui na nossa transmissão, se o Maguielson for até a cabine do VAR assistir as imagens, nós também teremos essas imagens. Aí, ó, lá no fundo, a festa da torcida do Capital, presente em grande número realmente aqui no estádio JK. Aí o Lila, lá no fundo, Marconi, Caetano. Aí o Maguielson segue conversando ali, né, o jogo por enquanto parado. É pro Arthur conversar ali com a equipe do VAR para ver se o lance vai ser consultado. Vai pro VAR, o Maguielson. Pede para os jogadores se afastarem. Houve orientação ali, portanto, para o Maguielson. A gente espera que a chegada das imagens também, para que a gente possa comentar. Foi a disputa ali dentro da área, né? É, a gente acabou não vendo o lance antes, né? Vamos aguardar aí também a chegada das imagens para dar nosso parecer. Capital vai vencendo por 3-1, 40 minutos. Se foi a falta ali dentro da área, disputa, provavelmente foi recomendado ali um cartão. É, revisão do cartão vermelho, né? Maguielson já acompanhando ali a imagem. Infelizmente não recebemos aqui a imagem, né, para transmissão. Agora sim, ó. Agora sem imagem, a gente vê o momento ali que o Aldo já está caído no gramado. Voltando ali o lance. É o Felipe Guedes, né, ali com ele. É, os dois juntos ali. Tem um braço do Aldo ali junto do Felipe Guedes. Aí a gente está vendo o lance parado, né? Uma garra-garra normal. É, a imagem que a gente tem é a mesma imagem que o Maguielson está assistindo. Vai expulsar. Vai expulsar. Vai expulsar o Felipe Guedes. Cartão vermelho para o Felipe Guedes. E a falta marcada a favor do Brasiliense. Vai ficando com um jogador a menos o Capital. Felipe Guedes está expulso. É, a gente não viu a intensidade, né, no Antônio? Nas imagens a gente não conseguiu ver. Mas teve um choque, né, realmente do Felipe Guedes ali com o Aldo. Agora o Capital fica com a menos, né? Tem uma vantagem boa, mas agora o Brasiliense vai tentando se aproveitar. E vem as alterações, Danilo. Vai mexer. O Brasiliense vai sair o 17, Alan Dias, para a entrada do 14, Coquinho. E vai entrar o 15, Romarinho, para a saída do 6, Júlio Lima. Então Romário e Coquinho entrando para a saída de Alan Dias e Júlio Lima. Confirmando aí a informação do Danilo Queiroz, Capital nesse momento com um jogador a menos. Foi expulso o Felipe Guedes, o autor do terceiro gol do Capital na partida. Na disputa, a gente realmente viu só a última imagem, né? Já
A câmera parada ali, congelada. Mas o Magielson teve a oportunidade de ver o lance ali na tela e confirmou a expulsão do camisa 5 do Capital. E a bola já está rolando de novo. Coquinho. Caetano recebe na direita. Olhou para a área, tentou o levantamento. Ajeitou ali, Tobinha. Chega Michael Lucas para fazer o corte. Bola sobra com Keinan. Aldo. Aí o Coquinho, Michael Lucas, chega primeiro, já faz o corte. Abriu a jogada na esquerda para o Romarinho. De calcanhar, devolve o jogo até o Michael Lucas. Carrega a bola ali para o meio, Marconi. Apareceu, foi para o chão. Falta do Coquinho em cima dele. É caso o Capital avance, né, Antônio? Um desfalque de peso, o capitão da equipe, né, também, Felipe Guedes, que vinha fazendo uma partida excepcional, fazendo um campeonato enorme também. E por enquanto vai desfalcando a sua equipe, que vai conseguindo, por enquanto, a vaga para as finais. Antônio. Danilo. E o detalhe do VAR, enquanto o Magielson estava aqui na tela, estava bem aqui do lado. Tinha muito jogador aqui em cima. Olha, o Pernambucano, mesmo de longe, estava dizendo, tá aí na tela, professor, não foi nada, não foi nada. Todo mundo reclamando bastante. E o Paulinho Colbert já colocou alguns jogadores no aquecimento. O Wallace tentou ali o domínio, foi para o chão, o árbitro manda seguir. Coquinho vai carregando a bola ali pelo meio. Abre a jogada, buscando ali a participação do Romário. João Santos tabelando ali com o Lila. De novo João Santos, levantando a bola na ponta esquerda. Tentativa do cruzamento, a bola foi desviada, escanteio para o Brasiliense. Vai chegando ali o Romário para a cobrança, para colocar a bola na área do Capital. 44 minutos. Autoriza o árbitro. Romário levantou, bola na área. Keinan! Em cima da linha, tirou Renan Luiz. A bola sobrou para o João Santos. Abriu a jogada para o Romário. Tem a chance do cruzamento de novo por baixo. Vai sobrando. Tira a defesa do Capital. Coquinho! O árbitro manda seguir porque tem vantagem o Capital. O Wallace pernambucano, na velocidade, ele, o Caetano, escorregou o Wallace. Perdeu a chance, o Capital no contra-ataque. Perdeu uma grande chance, mas vai tentando aproveitar a vantagem numérica a equipe do Brasiliense. É, o Romário entrou, um jogador que é atacante também, né? Sempre acostumado a jogar ali pela ponta, inclusive ex-jogador do Capital, um jogador que aparece ali mais como elemento surpresa. O Coquinho também, um jogador com bom passe. Agora esperar o Danilo ali. Mais 7. Mais 7, portanto, vamos até 52 nesse primeiro tempo. Antônio. Diga, Danilo. E um detalhe interessante sobre o Wilson Tadei é que ele é o técnico que mais mexe no intervalo. Ele é o segundo técnico de todo o Candangão que mais costuma alterar o time no intervalo. É só o Gabriel Teixeira do Ceilandês, que mexeu mais vezes durante aquela pausa do intervalo. Hoje ele antecipou um pouco, né? Já fez duas substituições ainda no primeiro tempo. E vai ter que sair na marca ali o Marconi, hein? O Marconi não, perdão, é o Deizinho. Deizinho, camisa número 7, acabou sofrendo uma falta ali. Tá sentindo bastante ali a parte de trás da coxa, né? Tá com a mão ali naquela região. Como o Danilo falou, né? O Tadei mexendo aí antes do intervalo. Né? Uma situação urgente, pede medidas urgentes. Então mexeu aí no time Tadei antes de confirmar a expulsão, né? Então ele já queria fazer essas mexidas. E parece que tem um jogador do Capital aquecendo ali, parece o Jailson. Vai deixar o campo de maca realmente ali o Deizinho. Vamos ver se ele volta pro jogo, né? Aí o jogador deixando ali o gramado. Tem muita gente perto aqui do Paulinho Kobayashi aquecendo, né? O Domingues, camisa 3, o Jailson, o próprio Deivão. Eles estão bem próximos aqui do Kobayashi conversando, mas parece que não vai mexer agora, não. Recoloca a bola em jogo, Brasiliense. Aldo. Deizinho já se levantou lá fora do gramado, já vai pedindo para voltar. Lila, nesse momento, o Capital com dois jogadores a menos. Caetano acabou deixando a bola escapar, lateral para o Capital. É o Deizinho, já está de volta. Já voltou para o campo o Deizinho. Aí o Renan Luiz vai recolocar a bola em jogo. Renan Luiz. Bola para frente, buscando ali o Wallace pernambucano. Caetano antes, faz o corte. Aldo
Chega o Marconi na marcação, de novo Caetano. Tenta a ligação à frente. Sobe Renan Luiz para fazer o corte. Bola vai sobrando ali, quatro jogadores do Brasiliense juntos na bola. O Caetano quem sai trabalhando. Tobinha tentou o passe, Matheus Barbosa ajeitou na frente. Chega o Éder Lima. Chega ali para fazer o corte, coloca a bola pela linha lateral. Posse de bola do Brasiliense. 47, já passamos, vamos até 52. João Santos. Aí o Aldo. Ajeita a bola ali para o Coquinho, abre a jogada na esquerda. Chega por ali o Romário, devolve a bola até o Coquinho. Michael Lucas chega na marcação, João Santos. Aí o passe para o Lila. Caetano recebe na direita. Devolve com o Lila, vem ali pela ponta direita. Tenta se livrar da marcação do Éder Lima, girou de um lado para o outro. Lila vai carregando a bola para o meio, chama ali o João Santos. Espaço fechado para ele, recebe Coquinho. O Romário vai passando na esquerda, vai arriscar de longe, Coquinho! Para fora! Tiro de meta para o capital! É um belo chute ali do Coquinho, né? Cortou para dentro, sem marcação, buscou bater no cantinho ali, a bola acabou passando próximo do lado esquerdo ali do Luan. É, o Brasiliense vai arriscando, vai tentando diminuir o prejuízo antes do intervalo. Vem o Luan Santos para recolocar a bola em jogo. 3-1, capital na frente. Despacha a bola ali o Luan. O Wallace Pernambucano tentou o domínio, tocou na bola primeiro o Gustavo Henrique. A bola sobra com o Coquinho. Aí o passe à frente, Lila tentou o domínio. A bola acabou ficando com o Aldo. Abre a jogada buscando o Romário. João Santos já abriu na esquerda, bola para ele. Chegou o Everton Silva na marcação, João Santos carrega a bola para o meio. Trabalha mais uma vez com o Aldo, dele para o Coquinho. Aí Coquinho, capital todo fechado no campo de defesa, Lila. Vai carregando a bola ali o Lila. Recebe João Santos, ameaçou arriscar de longe mais uma vez. Dessa vez bateu sem força, tranquilo para a defesa do Luan. É, o João Santos sempre centraliza por ali, aparece como elemento surpresa e tenta finalizar, mas dessa vez ele foi atrapalhado na hora do chute, né? A defesa, a marcação do capital vai ser essencial para manter esse resultado, né? Que ainda é muito bom, para a equipe pode sofrer até 4 gols que se classifica. Aí a tentativa do Wallace Pernambucano, queria a marcação da falta. Maguielson mandou seguir o lance. Aldo. Aí o Romário. Ligação à frente. Tentativa do lançamento pro Tobinha. Chega primeiro o Renan Luiz. Faz o corte. Romarinho. Despacha a bola. Tentou proteger ali o Wallace, mas a bola foi muito forte. Sobra com o Keinan. Aí o Aldo. Coquinho. Aí Lila. Carrega a bola ali pela direita, chegou o Michael Lucas na marcação, chegou cometendo falta. Posse de bola do Brasiliense, tem a chance de colocar essa bola na área. Instantes finais desse primeiro tempo, já passamos de 50 minutos. Lembrando que a bola vai rolar até 52, segundo o Maguielson Lima Barbosa. João Santos vai ajeitando ali para a cobrança. Luan vai organizar ali a sua barreira. Vai ficando só o Renan Luiz por ali. Preocupação para Luan Santos. Maguielson conversa com os jogadores ali. Na entrada da área, conversou ali com Lila. E não autorizou a cobrança. Romarinho foi muito para frente. Ele substituiu o Renan Luiz na barreira e foi muito para frente. O árbitro pede para ele chegar para trás. Agora sim autoriza a cobrança. João Santos colocou na área. Tira a defesa do capital. Bola sobra com o Caetano. Abre a jogada para o Romário. Deizinho chega na marcação. Romário tem que voltar ao jogo. Lila foi buscar ali para sair jogando pelo Brasiliense. Encosta o Coquinho. Bola para ele. Olhou para a área. Tenta o levantamento. Bola no meio da área. Segunda trave. Briga pela bola por baixo ali. O Lucas Oliveira. Falta marcada. Tem dois jogadores do capital caídos ali. Lucas Oliveira é um deles. E o outro ali me parece o Everton Silva. É, teve o primeiro momento ali, o lance que o Gustavo aí com o Everton Silva. Depois o Aldo acabou calçando ali o Lucas Oliveira e foi muito bem ali no lance para marcar a falta de ataque do Brasiliense, o Maguielson. Mais um. Mais um minuto, vamos então até 53. Aí o Luan.
Já autorizado a recolocar a bola em jogo. Antônio. Diga Danilo Queiroz. O Kobayashi não gostou nada desse acréscimo a mais de um minuto. João Santos recebe ali pela esquerda. Matheus Barbosa ajeita para o Coquinho, tenta colocar a bola na entrada da área. Foi para ninguém, o Renan Luiz chegou ali, chutou de qualquer jeito para frente. Sobra com Romário. Estávamos nos aproximando dos 53 minutos nesse primeiro tempo. Coquinho, Tobinha, de novo Coquinho, abre a jogada na direita. O Lila está aparecendo por ali, vai para cima da marcação do Marconi. Pedalou, deixou a bola com o Caetano, carrega ali pelo meio. Aldo de primeira na entrada da área. Renan Luiz fez o corte, completa Lucas Oliveira. E apita Maguielson Lima Barbosa. Fim de primeiro tempo no estádio JK. Capital 3, Brasiliense 1, João Paulo Nunes. Que jogo, né, Antônio? Teve de tudo. Teve o Capital saindo na frente, o Brasiliense diminuindo o marcador. Teve expulsão, né? Então, jogo muito bom. E agora, com um a menos, vai deixar ainda mais aberto a partida, apesar da grande vantagem do Capital. Vamos ver como as equipes voltam para o intervalo. Antônio. Danilo Queiroz. Estou aqui do lado do Romarinho, camisa 10 do Capital. Primeiro tempo começou muito bem, né? O time aumentou essa vantagem com esse 3-1, mas está com um jogador a menos. Quais cuidados vocês precisam tomar no segundo tempo para evitar uma reviravolta do Brasiliense? Começamos muito bem as partidas, conseguimos impor nosso ritmo no primeiro tempo. Infelizmente houve essa fatalidade que, no meu ver, não foi para expulsão, porque foi os dois. Então, se fosse para expulsar um, tinha que expulsar o outro também, porque foi agressão dos dois lados. Então, agora vou estar no segundo tempo, vou estar mais atento ainda, se Deus quiser, garantir essa classificação. Valeu, Romarinho, parabéns, bom jogo. Vamos fazer uma substituição aqui agora no nosso backdrop para receber o João Santos, camisa 7 do Brasiliense, autor do gol do Jacaré. João, o Brasiliense, a situação ficou ainda mais complicada, está 3-1 para o Capital, mas no segundo tempo vocês estão com um jogador a mais. O que, dá para fazer? Qual a postura que vocês precisam adotar para tentar uma virada histórica? A postura tem que ser diferente do primeiro tempo. É um time que tem que atacar mais e chutar mais em gol, porque estamos precisando do resultado e temos que fazer o nosso melhor segundo tempo. Se não der a classificação, mas tentar ganhar o jogo aqui e sair com resultado positivo. Tá, então valeu, João. Palavras aqui do camisa 7 do Brasiliense. João Santos na FFDF TV. Antônio. Maravilha, Danilo Queiroz, portanto, trazendo as entrevistas ali pra gente, os personagens do jogo. João Paulo Nunes. Capital vai vencendo por 3-1, repetindo o placar do primeiro jogo, mas agora tem mais 45 minutos além dos acréscimos pela frente, com um jogador a menos. Acho que o Paulinho Kobayashi deve fazer algumas mexidas para fortalecer ali o seu setor defensivo. Já o Brasiliense vai tentar ir com tudo, né, para salvar a sua temporada de 2025. Então, esses 45 minutos prometem, né, Antônio? Vai definir o segundo finalista do Candangão BRB 2024. Você que está ligado com a gente na FFDF TV, deixe o seu like na nossa transmissão. Vamos levar cada vez mais longe o nosso Candangão BRB 2024. E também compartilhe o link e chama mais gente para acompanhar com a gente. Muito obrigado a você também que está aí no canal Nosso Futebol, acompanhando a nossa transmissão. Vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com os melhores momentos, as emoções do segundo tempo de Capital e Brasiliense, semifinal do Candangão BRB 2024. Até já!
Estamos de volta, intervalo de jogo aqui no estádio JK, Capital 3, Brasiliense 1, semifinal do Candangão BRB 2024. Você ligado com a gente na FFDF TV, também no canal Nosso Futebol. Estamos aqui na expectativa para a volta das duas equipes, João Paulo Nunes. A gente vai ver mais um pouquinho aí dos melhores momentos para você comentar este jogo na primeira etapa. É, a gente viu um Capital começando, né? Estarrecedor, né? Entrando com tudo, buscando o primeiro gol já ali antes dos 10 minutos, um golaço de falta do Romarinho. Logo depois, né, a equipe conseguiu ampliar, né, num belo gol ali do Deizinho. E depois o Brasiliense chegou a diminuir, né, com um belo gol do João Santos. A gente está vendo agora o gol do Deizinho, né, cabeçada no cantinho. Né, depois teve o Brasiliense diminuindo o placar, né, num lindo gol do João Santos, segundo gol dele nas semifinais, né, uma batida no ângulo, sem chances para o goleiro Luan, mas depois veio mais uma vez a equipe do Capital, né, que chegou ao terceiro gol, né, em cobrança de bola parada ali no cruzamento do Romarinho para o Felipe Guedes, que marcou o gol e logo depois acabou sendo expulso no lance com Aldo. Capital vai mexer. Diga, Danilo Queiroz. O 23, Matheus Silva, já está prontinho aqui na beira do campo. Vai entrar daqui a pouquinho. Eu te confirmo quem sai, Antônio. Maravilha. Eu já estou vendo o Renan Luiz aqui fora, hein? Camisa número 6. Parece que está voltando ali para o banco de reservas. Ele que estava amarelado também. É ele mesmo, viu, Antônio? Acabou de passar aqui por mim e me confirmou. Ele estava amarelado, né? Renan Luiz, camisa 6, está saindo. E no Brasiliense, o camisa 11, Joãozinho, também já está aquecendo aqui. Então, o Matheus Silva no lugar do Renan Luiz, no Capital, a alteração. Você está vendo aí a imagem aqui do campo, a torcida lá na arquibancada. Torcida que vai voltando ali, né? Saiu para tomar uma água no intervalo e no banheiro, vai voltando agora, se recolocando ali nas arquibancadas aqui do estádio. Antônio, diga, Danilo. No Brasiliense, o Joãozinho vai entrar no lugar do camisa 9, Matheus Barbosa. Então, Joãozinho, perdão, no lugar do Matheus Barbosa. Entra com a camisa número 11. Tá no detalhe aí para você, o atacante do Brasiliense. É, eu achei que talvez o Wilson Tadei iria abrir mão de mais algum jogador ali de meio de campo, né, para botar um atacante. Mas então bota o Joãozinho também, que é um jogador muito driblador, é um jogador muito bom para criar jogadas para o ataque do Brasiliense. Vai dar saída de bola ali a equipe do Brasiliense. Confere o cronômetro, Maguielson. Chegou a hora! Bola rolando para o segundo tempo de Capital 3, Brasiliense 1. Semifinal do Candangão BRB 2024. Esse é o jogo da volta. No primeiro, deu Capital 3-1. Falta ali do Romarinho em cima do Lila. Gustavo Henrique cobrou rapidinho ali com o Aldo. Keinan. Voltando o jogo até o Gustavo Henrique. Coquinho. Aparece ali o Lila, recebe. Gustavo Henrique. Abre a jogada na direita. Matheus Silva aparece para fazer o corte. Bola volta nos pés do Coquinho. Bola com o Lila. Aí o Aldo, com liberdade, recebe pelo meio. Romário já partiu na esquerda, bola para ele. Vai chegando ali o Deizinho na marcação. Vem o lançamento, bola para a área! O toque do Lila de cabeça, a bola vai para fora! Tiro de meta para o Capital! É, o bom cruzamento ali do Romário. Lila chegou como elemento surpresa, né? 5 jogadores ali do Brasiliense na área para tentar cabecear, mas o Lila acabou não acertando em cheio, né? Desperdiçou uma boa chance aí para a equipe do Jacaré. Luan Santos pede para o time avançar. Aí o chutão para frente do goleiro do Capitão. Vai subir ali o Wallace Pernambucano. Junto com ele o Keinan. Bola sobra com o Aldo. Romário tentou o passe à frente para o Lila. Chega rasgando o Lucas Oliveira. Keinan de cabeça faz o recuo até o Ravel. Já sai jogando ali com o Coquinho. Coquinho prende o jogo. Agora sim abre a jogada com o Caetano pela direita. De novo Coquinho. Lançamento, bola para o João Santos. Protege ali o Lucas Oliveira para a saída do Luan. Tranquiliza ali o goleiro do Capital. Sem pressa. Capital vai vencendo por 3-1.
6-2 o placar agregado a favor do Coruja. Despacha a bola para frente mais uma vez o Luan. Vai subir de novo ali o Wallace. Na briga ele, o Keinan. Foi para o chão mais uma vez. Vem o corte. João Santos tenta o passe à frente. Tobinha chega rasgando ali no meio do caminho. De novo o Lucas Oliveira coloca essa bola para fora. Ele queria um desvio no jogador do Brasilense. O árbitro disse que foi lateral para o Jacaré. Aldo Lila vai para cima da marcação. Troca passes ali no campo de defesa o Brasiliense. Coquinho. Encostou ali Joãozinho. Volta o jogo com Gustavo Henrique. Aldo. Recebe Romário. Vem pela esquerda. Chegou o Everton Silva na marcação. Ele chama o Lila pelo meio. Prende a bola o Lila. Fica em cima dele Deizinho. A bola volta até o Aldo. Coquinho recebe no círculo central. Abre a jogada. Busca ali o Joãozinho. Encostou Caetano. Bola para ele. Toca na bola Matheus Silva. Lateral que favorece o Brasiliense. Bola já cobrada com Coquinho. Inverte a jogada. Busca ali a participação do Keinan. Aí o Keinan trabalha com Romário. Lila. Chega o Marconi. Pressiona. Romário de novo. Acabou deixando a bola sair pela linha lateral. Posse de bola do Capital. A gente vê o Capital com as linhas bem mais baixas, né, nessa segunda etapa. O Deizinho e o Marconi bem mais recuados. O Deizinho que jogou pela ponta esquerda no primeiro tempo, agora jogando pela direita. Imagina até que para ficar ali na cola a marcação do Romário, que é um lateral que sobe muito. E também para avançar, né, ali sobre quando o Romário avança e deixa espaços. Né. Então o técnico Paulinho Kobayashi vai tentando com o que tem ali para tentar segurar o Brasiliense. Lembrando, né, que Felipe Guedes foi expulso aos 40 minutos do primeiro tempo. Bola para frente. Subiu ali, desviou Romário. Briga o Wallace Pernambucano, leva melhor o Keinan. Lila. Falta do Marconi em cima dele. Vai sair cartão amarelo. Amarelo para o Marconi. É, acabou passando o rodo, né, como a gente diz, ali no Lila, né, para tentar matar a jogada. Uma falta mais dura ali. Né, cartão amarelo bem aplicado. Brasiliense tenta chegar mais uma vez, vem ali pelo lado direito, Caetano ajeitou, levantamento, bola na área na segunda trave, vai chegar para o Lila, deixou a bola correr demais, evita a saída pela linha de fundo, vai para cima da marcação, Lila, volta o jogo, João Santos, busca opção de passe, encostou ali para fazer o giro, o Romário, João Santos levantou na área, desviou, Coquinho, olha a sobra! Subiu a bandeira, não valeu! Tava lá na frente, o Caetano bateu de primeira. Vamos ver de novo aí o lance, no momento do cruzamento do João Santos. O desvio do Coquinho tava realmente à frente ali, o Caetano. Muito à frente ali, né, o Caetano. E o Brasiliense voltou diferente, né, Antônio, para essa segunda etapa. Quando vai atacar, né, 4 jogadores ou 5 ali aparecem na área para tentar finalizar. Vai para o famoso tudo ou nada, a equipe comandada pelo Wilson Tadei. Luan Santos vai recolocar a bola em jogo, mas está esperando ali o Magielson. Está ouvindo, claro, a checagem do VAR. Na imagem que nós temos aqui, ficou claro, né, João Paulo, o Caetano à frente ali após o desvio do Coquinho. E agora sim o Magielson autoriza o reinício da partida. A checagem rápida e eficiente. E agora foi puxado ali o Wallace Pernambucano, o Magielson. Diz que viu ali o jogador do Brasiliense puxando a camisa dele. Posse de bola do Capital. Chance para colocar essa bola na área. Vou pedir para a nossa imagem buscar depois. O pessoal parou um carro lá atrás do muro do estádio JK para acompanhar o jogo. É uma caminhonete, né? Um carro maior. Antônio. Parece que tem um pai ali com seus filhos. Diga, Danilo. Era exatamente isso que eu ia te chamar a atenção. Tem uma galera que parou um carro ali atrás, só em cima da carroceria. O carro acabou de estacionar certinho ali agora, bem no meio do gramado. E aqui um pouco mais à sua esquerda também. Tem mais dois ali em cima. Todo mundo observando. Ninguém quer perder nada. Olha a cobrança do Romarinho. Bola na área. Sobe, Ravel. Fica com ela. Aí, ó. Lá atrás a gente vê os carros parados ali. Pessoal em cima do carro acompanhando o jogo. Vai tentando avançar ali o Joãozinho, vem pela ponta direita, prendeu o jogo, passou pela marcação do Matheus Silva, passe pelo meio, Caetano colocou na área, Tobinha, Luan!
subiu a bandeira, pegando ali o impedimento no ataque do Brasiliense mais uma vez, mas não conseguiu dominar o Tobinha. De qualquer forma, o Luan já ia fazendo a defesa. É, e se caso o Tobinha fizesse gol, ia ser mais milimétrico. A gente tá vendo ali, né, Antônio? Estão até tomando alguma coisa ali naquele copo térmico, botaram uns steps ali para sentar, todo conforto, né? Poderiam ter assistido aqui no JK também, né, Antônio? Ingresso apenas R$20, mas preferiram ficar ali de camarote fora do estádio. Jogo parado nesse momento, porque você tá vendo aí o goleiro Luan pedindo atendimento. Goleiro do Capital, estamos com 7 minutos no segundo tempo. Capital 3, Brasiliense 1, Capital com um jogador a menos. Felipe Guedes foi expulso aos 40 da primeira etapa. E expectativa grande também para a gente saber o público aqui, né, no estádio JK. Mais uma vez a imagem aí, o pessoal lá em cima do carro. É uma van, né? É. Uma minivan. O pessoal está lá em cima da van, acompanhando o jogo. Aproveitando ali também o... Antônio. Diga, Danilo. E o público aumentou bastante mesmo aqui no JK desde o início da partida, tanto é que agora atrás do gol, onde o Capital está atacando, tem bastante gente. E um detalhe é que atrás desse gol tem duas torres que normalmente também servem desses camarotes que o pessoal costuma utilizar, né? Que é de um instituto que tem aqui atrás, normalmente a galera sobe e vê o jogo ali de cima. É, o pessoal aproveitando realmente qualquer espaço aqui para poder acompanhar esse grande jogo do Candangão BRB 2024 para você ao vivo aqui na FFDF TV e também no canal Nosso Futebol. Luan Santos já recuperado, despacha a bola para frente. Sobe ali Gustavo Henrique, faz o corte, a bola cai nos pés do Maicon Lucas, tentou a ligação à frente, Caetano responde, briga pela bola no meio, tenta sair ali o Joãozinho, se livra da marcação do Matheus Silva, abriu a jogada, João Santos recebe. Na verdade, o Tobinha fez o lançamento. Everton Silva faz o corte. Aldo. Bola vai chegando para o Lila. Encostou Romário. Tentativa para o João Santos. Bateu no Marconi. Ainda chega no João Santos. Ajeitou para o Coquinho. Arriscar de longe. Para fora. Mais uma finalização de longe ali do Coquinho. Passando muito perto do gol do Capital. Mais uma vez, né, o Coquinho finalizando bem, né, o jogador entrou muito bem, mudando o meio de campo ali, chegando bem no ataque. Ele que é da base do Brasiliense, filho do Coquinho, ex também ex-jogador do Brasiliense, né, herdou o apelido do pai. Despachando a bola Lua mais uma vez, bola pra frente, vai subir o Wallace Pernambucano. Consegue desviar, mas a bola chega tranquila pro Gustavo Henrique. Keinan. De novo Gustavo Henrique, ajeita a bola ali para o Coquinho. Marconi chegou na marcação, ele abre a jogada na direita, recebe Caetano. Coquinho vai trabalhando a bola o Brasiliense. Aldo recebe, 10 minutos do segundo tempo de jogo. Bola já chega no João Santos. Deizinho chega na marcação, ele carrega a bola para o meio. Tá tudo fechado por ali, ele tenta a inversão da jogada, bola na ponta para o Caetano, faz o domínio, coloca no chão, chega o Matheus Silva, toca na bola, ainda Caetano, insiste, volta o jogo, Coquinho colocou a bola na entrada da área, Eder Lima de cabeça afasta, lateral que favorece o Brasiliense. Já cobrado ali pelo Jacaré, Caetano recebe, tenta o lançamento dentro da área, sobe Everton Silva, desvia a bola de cabeça, escanteio para o Brasiliense, tem mais uma chance de colocar a bola na área, tem mais uma chance do lançamento aéreo ali, buscando diminuir o placar, vai para a bola Lila, mais uma vez a imagem da torcida, você acompanhou aqui na nossa transmissão, aí a marcação do Marconi ali com o Aldo. E o Lila já vai para a cobrança. Levantou, bola na área, olha o desvio, Matheus Silva! Em cima da linha, salva o Capital! O desvio de cabeça do Gustavo Henrique. O Matheus Silva se esticou todo, evitou o gol do Brasiliense. O Lila vai para a cobrança mais uma vez, colocou bola na área. Agora subiu o Lucas Oliveira para fazer o corte. Deizinho tenta aproveitar ali a sombra. Pediu falta e o árbitro marcou. Tentou colocar na frente ali o Deizinho. Reclamou, a bola foi sobrando para o Lila, o árbitro marcou a falta. Reclamou de um puxão ali, né, o camisa 7 do Capital. E esse lance do Matheus é impressionante, pode comemorar como um gol, né, evitar que o adversário faça um gol ali e bote mais fogo no jogo, né, foi essencial ali, o lateral esquerdo que acabou de entrar na partida. O Renan Luiz salvou um em cima da linha também, no primeiro tempo ele entrou no lugar do Renan e já salvou mais um em cima da linha.
Bola esticada na frente. Subiu Gustavo Henrique, fez o corte, briga pela sobra Romarinho. Prende três jogadores em volta dele, acabou perdendo. Caetano já faz a ligação na ponta, antecipa Eder Lima para fazer o corte. Bola cai com o Matheus Silva. Ajeita a bola, Romarinho de novo na frente. Matheus Silva tentou colocar na área, a bola foi desviada. A sobra é do Brasiliense. Lila, chega a marcação ali em cima dele do Everton Silva. E aí a falta já marcada. Cobra rapidinho o Brasiliense, João Santos, ajeitou errado, deu para o Wallace Pernambucano, foi para o chão, sobrou Maicon Lucas para a batida, a bola vai para fora, tiro de meta para o Brasiliense. Tem mexida, né, pelo lado do Capital, subiu aí a placa, vai com você, Danilo. Isso, está saindo camisa 8, Marconi para a entrada do 13, Domingos, Paulinho Kobayashi vai fortalecer a força aérea defensiva do Capital. Saiu Marconi, outro jogador que já estava com o cartão amarelo. E entra o Domingues. E quem caiu ali agora foi o Wallace Pernambucano também. Teve a falta ali em cima dele, né, no lance anterior. O árbitro deu vantagem porque o Maicon Lucas partiu com a bola ali com o espaço para fazer a finalização. Aí com toda a paciência do mundo, o Marconi deixa o campo, né, Antônio? Ganhando o placar, o time com a menos. Vai ganhando tempo ali. Camisa 8 do Capital, que faz um grande campeonato. Fez mais um ótimo jogo. Discussão ali entre os jogadores. Você está vendo o Domingues em campo, mas aí, ó. Deizinho e João Santos. Teve um princípio de confusão ali, já tudo certo. Vai trabalhando o Brasiliense. Você está vendo o Coquinho fazendo o passe à frente. Tenta se livrar ali da marcação, o Joãozinho. Recupera o capitão, Maicon Lucas. Éder Lima abriu a jogada buscando o Deizinho. A bola foi forte demais. Lateral que favorece o Jacaré. E o Domingues é zagueiro, né, Antônio? Mas entrou mesmo ali no meio de campo. Tá fazendo a função do Marconi de segundo volante. Coquinho. Abre a jogada. Caetano recebe na direita. Avança, já olhou para a área. Vai tentar o levantamento por baixo do Domingues para fazer o corte. Coquinho. Também tenta colocar dentro da área. Tobinha, a bola passa por ele. Vai chegando ali para o Deizinho. Não quis saber de brincadeira, despachou a bola para fora de qualquer jeito. Mais um lateral para o Brasiliense no campo de ataque. Aldo ajeita para o Lila. Tem o Domingues ali na frente dele na marcação. Lila carrega a bola para o meio. Busca ali a participação do Coquinho. Abre a jogada, Caetano antecipa a marcação. O Coquinho consegue receber a bola, colocou dentro da área. Desvia Eder Lima, olha a sobra, Caetano! Teve desvio, é escanteio para o Brasiliense. Pessoal do Jacaré ficou pedindo ali um toque na mão, mas o árbitro fez o sinal ali de que os braços estavam fechados em frente ao corpo. Foi isso que a gente viu no replay, né? O Eder Lima até virou ali para a bola bater mais nas costas e estava com os dois braços bem colados no tronco, né? Foi muito bem ali o Maguelson. De novo o Lila na cobrança do escanteio. Preocupação para o Luan Santos. E olha, tá tendo confusão ali dentro da área. A gente viu o replay, a discussão do Everton Silva com o Gustavo Henrique. O Aldo segue reclamando ali do lance anterior. O árbitro só observa a movimentação ali dentro da área. Chama o jogador ali, me parece que é o Everton. Everton e Gustavo Henrique, exatamente ali os dois. Conversa o Maguielson, aquele gesto ali comum, né, mão na cabeça para ter calma, ter paciência. Vai o Lila para a bola, fez o levantamento, bola fechada, Luan sobe e fica com ela. Fica com a bola ali no chão, o goleiro do Capital. Tenta a ligação lá na frente, bola pro Romarinho. De cabeça ajeita, chega até o Wallace Pernambucano, vai para cima da marcação do Kenan. Passou o Wallace, Gustavo Henrique chegou dividindo. Tava na bola ali, também o Coquinho, os dois dividindo ali com o Wallace Pernambucano, que ficou pedindo uma falta e tá caído mais uma vez. Tá caído o Wallace Pernambucano, o Brasiliense vai trabalhando a bola. Romário, João Santos, aí o Aldo. Trabalha o jogo com Coquinho. Joãozinho já recebe no campo de ataque. Caetano. De novo a bola chegando até o Joãozinho. Vai para cima da marcação do Eder Lima. Foi para o chão, falta marcada. Mais uma chance para o Brasiliense colocar a bola na área.
última oportunidade, o Brasiliense tem chegado com perigo. É quando tem essa bola parada, tem dado trabalho para a defesa do Capital, mais uma vez vai tentando chegar por ali. O Lila já vai ajeitando para a cobrança. Antônio. Diga, Danilo. O Wallace pernambucano está levantando aos pouquinhos ali, mas está mancando bastante. Está sentindo alguma coisa, me parece, na perna esquerda. E aí o Lila preparado para a cobrança da falta. Danilo trouxe aí o detalhe do Wallace pernambucano. A gente já está vendo movimentação ali dentro da área. Encosta também o Romário para a cobrança. Vai saindo o Lila. Voltou. Vai autorizar o Aguielson Lima. Apita o árbitro. É o Romário quem bate. Fechado! Tobinha, a bola vai para fora. Tiro de meta que favorece o Capital. O Tobinha conseguiu antecipar o goleiro Luan e o zagueiro ali, mas acabou cabeceando para fora, né? Ele que é um dos artilheiros da equipe do Brasiliense, né? Tem 2 gols marcados. Aí o Luan sem pressa de novo vai ajeitando ali a bola para recolocar em jogo. Tem gente perguntando se tem time do entorno no Candangão. Geralmente tem, né? Nessa edição, nas 2 últimas. Sem times do entorno. Quem sabe no ano que vem, né, Antônio? Que teremos, talvez, o retorno do Formosa, do Luziano e também do Unaí, né, na Série B Candanga desse ano. E também o Greval, né? É verdade. Coquinho. Antônio. Aldo, diga, Danilo. E falando em time do entorno, vale lembrar que o Brasiliense só precisou, nessa sequência de 7 finais seguidas, virar 2 semifinais. Foi contra Luziânia e Paracatu. Nas situações, perdeu por 1-0 no primeiro jogo, mas conseguiu a virada no segundo. Essa montanha aqui do Capital é a maior que o Jacaré está enfrentando. Caetano, coloca a bola dentro da área, subiu. Lucas Oliveira, sobrou para o João Santos. O toque para o Joãozinho dentro da área, tentou tirar a marcação do Lucas Oliveira. Ajeitou, Joãozinho, jogo parado. Já tinha subido a bandeira o David Souza Santana, pegando mais um impedimento no ataque do Brasiliense. Estava à frente ali, realmente, o Joãozinho, me pareceu, João Paulo Nunes. É, me pareceu também, mas o Romualdo tinha chutado para fora, mas vai tentando implementar uma blitz ali, o Brasiliense, tentar a pressão nesses 30 minutos finais que restam, né, contando ali com os acréscimos que provavelmente teremos. Aí o Luan para recolocar a bola em jogo. Já já vem mais 2 alterações no Capital. Jailson e Deivão já estão se preparando aqui. Luan despacha a bola para frente. Vai subir ali o Wallace. Bola passa por ele também pelo Aldo. Romário coloca no chão. Volta o jogo até o Keinan. Ele recua para o goleiro Ravel. Aldo. Vai carregando ali a bola, o camisa 5. Tabelou ali com o Coquinho. Já abre a jogada na direita. Quem recebe é Caetano. Busca opção de passe. Coquinho. De novo o Aldo, Romário pede na esquerda, o Aldo prefere o lançamento, bola na ponta para o Caetano. Subiu o Éder Lima, fez o corte, Matheus Silva, Caetano brigou, insiste na jogada. A bola fica com o Brasiliense, chega Joãozinho, rasga Éder Lima, coloca a bola para fora. Vamos às alterações, Danilo. Isso, o Capital já está mexendo aqui, vai sair o camisa 9, o Wallace pernambucano para a entrada do 20, Deivão. Também é centroavante, um jogador para o outro. E o outro que está prontinho para entrar aqui é o Jailson. Vamos só esperar a plaquinha subir para a gente confirmar no lugar de quem. A gente está vendo aí o Wallace pernambucano deixando o gramado. Sai Romarinho, camisa 10. E vai levar o cartão amarelo, Romarinho. Não saiu ali pelo lado mais próximo do campo, por isso recebeu o cartão amarelo do técnico Maguielson Lima. Aí troca meia por meia, atacante por atacante ali. A equipe do Paulinho Kobayashi, né, o Deivão, sempre quando o Kobayashi assona, né, o protocolo do Deivão, o Deivão acaba entrando bem, né, marcando gol, já decidiu para o Capital e na semifinal, no jogo de ida, ele deu um belo passe para o Cadu Baroni fazer o terceiro gol, o que deu uma ótima vantagem para o Capital. E o Jailson também tem 2 gols marcados na competição, né, mostrando toda a força do elenco do Capital. Joãozinho recebeu do Caetano, devolve. Caetano fica sem opção por ali, agora sim trabalha com o Coquinho, olhou para a área, já faz o levantamento, o Éder Lima, escora de cabeça, a bola sai pela linha de fundo. Novo escanteio para o Brasiliense. E é o Romário quem vai para a cobrança. Aí a imagem da torcida presente aqui no estádio JK em grande número. Torcida do Coruja.
participando desta semifinal do Candangão BRB 2024. Levantamento, bola na área, olha o desvio, a bola passa por cima do gol, teve desvio na defesa. Subiu ali o Keinan com o Domingues. Bola desviada, mais um escanteio para o Brasiliense. Do lado de lá, o Lila quem faz a cobrança. Mais uma vez, o Magelson tem que conversar com os jogadores ali na área. Autoriza a cobrança. Vai para a bola, Lila fez o levantamento. Sobe Michael Lucas, faz o corte. Desvio ali do Jailson. Bola cai nos pés do João Santos. Olho para a área, prefere o passe pelo meio. Romário desvia, Éder Lima. A bola vai sobrando com o Deivão. Vai tentar na velocidade puxar o contra-ataque. Lançamento, bola para o Jailson. Vai invadir a área, tenta tirar o Caetano. Jailson para a batida, Ravel! Faz a defesa ali o goleiro do Brasiliense. Lance bem difícil ali pro Bandeirinha marcar, né, mas deixou seguir o jogo e o Ravel fez uma ótima defesa, né, nem precisou ser acionado o VAR. Olha o João Santos, tenta o passe lá na ponta pro Joãozinho, tá dentro da área, levou pra ali de fundo, tentou o cruzamento, Matheus Silva pressiona, ainda Joãozinho briga pela bola, sai com ela pela linha de fundo e bate boca ali com o Éder Lima. Aí o empurrão entre os dois jogadores. Empurrão ali entre Éder Lima e Joãozinho. O árbitro já chegou ali, já resolveu a situação. E mais uma alteração, Danilo Queiroz. Isso, última mudança do capital. Está saindo o camisa 7, Deizinho, para a entrada do 18, Cadu Baroni. E o Brasiliense daqui a pouquinho vai mexer também. Cadu Baroni, portanto, vai entrar no jogo no lugar do Deizinho. Ele, como eu tinha acabado de falar, marcou o terceiro gol do Capital na partida de ida, já tem 3 gols na competição. Você, Danilo, a mexida do Brasiliense. No Brasiliense está entrando o 19, Lucas Vieira, no lugar do 22, Tobinha. Tobinha, portanto, deixa o jogo. Lucas Vieira está em campo. Foram duas partidas na semifinal do Tobinha, bem abaixo, né, do que ele vinha jogando durante a competição. Agora botem o Lucas Vieira, que estreou no jogo de ida, não fez muito. E hoje vai tentar levar o Brasiliense em uma reação histórica. Aldo fez o corte, completa ali o Lucas Oliveira. A bola chega na ponta para o Cadu Baroni. Vai para cima da marcação, carregou a bola para o meio. Tentou a tabela com o Jailson por baixo, Keinan para fazer o corte. Vai jogando ali com o Romário, Lila. Abre o jogo, busca a participação do Caetano, tem liberdade, vai avançando pela direita. Ainda Caetano. Passou ali o Joãozinho, bola muito forte para ele. Só protege ali o Éder Lima. Tiro de meta que favorece o Capital. Árbitro também pedindo ali cabeça para o Éder Lima. Depois que a bola já tinha saído, o Éder deu um tranco ali, né, no Joãozinho. Acabou jogando o Joãozinho um pouco longe, mas depois o árbitro Maguelso já foi conscientizar e o Joãozinho reclamou, né, pro árbitro. Eles já tinham tido uma rusga anterior, né, minutos atrás. Antônio. Oi. Detalhe pra torcida do Capital, que tá comemorando cada ação defensiva do time como um gol, né? Essa agora eles vibraram bastante também com essa chegada do Éder Lima. Luan Santos recolocando bola em jogo. Sobe ali o Jailson, mais alto o Romário para fazer o corte, a bola cai nos pés ali do jogador do Capital pelo meio. Sobra com o Caetano. Tem o Jailson ali na marcação para cima dele. Passe à frente. Era para o Joãozinho. Antecipou bem o Matheus Silva. Briga o Deivão. Briga com ele o Aldo. E a bola vai sobrando para o Maicon Lucas. De calcanhar. Sai jogando com o Deivão. Foi para o chão. Pediu falta. O árbitro manda seguir. Aí o Caetano caiu. Agora sim o árbitro está marcando a falta anterior ali em cima do Maicon Lucas, que fica caído no gramado. A gente está vendo aí o Deivão. Ele que entrou no jogo agora há pouco. Camisa número 20. Você está acompanhando a semifinal do Candangão BRB 2024 aqui na FF DFTV, também no canal Nosso Futebol. E segue caído ali o Maicon Lucas. Vamos ver se vai precisar da entrada do atendimento. Lembrando que o Capital está jogando com um jogador a menos desde os 40 minutos do primeiro tempo, quando o Felipe Guedes foi expulso. Aí mesmo depois de ficar com o jogador a menos, não sofreu gols ainda, né, a equipe do Capital. Os gols do Capital marcados por Deizinho, Romarinho e Felipe Guedes. João Santos descontou para o Brasiliense até aqui. Éder Lima recolocando bola em jogo.
Desvio ali do Deivão, bola vai sobrando na frente. Olha o Jailson dentro da área, 3 contra ele, a bola acaba escapando, sobrou com o Ravel. Ele tem pressa, já sai jogando com o Coquinho. Coquinho prende ali pelo meio, tenta o passe para o Aldo. Abre a jogada na direita, recebe por ali o Caetano. De novo o Aldo, Coquinho no círculo central. Na esquerda recebe Romário. Chegou na marcação ali o Cadu Baroni. Coquinho, Aldo, Lila, tenta fazer o giro para cima da marcação. Maicon Lucas colocou a bola perigosamente ali para dentro da própria área. Chega o Lucas Oliveira. Deu a volta ali para cima do Lucas Vieira. Faz o lançamento forte demais para o Deivão. Bola chega para o Ravel, que já sai jogando com Gustavo Henrique. Aldo. Trabalha a jogada ali com o Lila. Chega o Domingues na marcação. Lila prende, gira. Abre a jogada para o Coquinho. Aí o Joãozinho caindo agora pela esquerda. Domingues toca na bola. Everton Silva tira. Cadu Baroni vai na velocidade para cima do Coquinho. Prende o jogo. Chega também o Lila. Falta em cima do Cadu Baroni. Marcou a falta ali o Maguielson Lima. Meio de dois ali, acabaram cometendo a falta nos dois defensores ali do Brasiliense. O Brasiliense que parece um pouco desesperado às vezes nas ações, Antônio. Tanto na hora de finalizar, como também na hora de tomar a decisão. Vai mexer. Aí o detalhe da bola do campeonato, já na cobrança do capitão. A bola pra frente, recebe Aldo, já já vem mudança. O Danilo já conta pra gente. Joãozinho, voltando a bola pro Caetano. Gustavo Henrique. Coquinho abre a jogada para o João Santos. Ele carrega a bola para o meio. Fica sem opção de passe por ali. Tem que trabalhar com o Aldo. Acha bem o camisa número 5. Já abre a jogada na direita. O Caetano aparece por ali. Tem o Matheus Silva na marcação. Ele prefere colocar a bola na área. Passou pelo Lucas Vieira. Lucas Oliveira faz o corte. Caetano coloca a bola no chão. Quem vem por aí, Danilo? Camisa 18, Bernardo, já está prontinho para entrar aqui, finalizando aquele último aquecimento. Olha o Brasiliense chegando pelo lado esquerdo, levou para a linha de fundo o Romário, cruzamento, bola muito forte, vai sobrar do outro lado para o Caetano. Ele tenta colocar no chão, ajeitou ali para o Aldo. Matheus Silva está ali na marcação, já já Bernardo no Brasiliense, bola com o João Santos. Tenta achar espaço para a batida, tentou a tabela ali com o Lila. Tira a marcação, Deivão protegeu, falta em cima dele. E cartão amarelo para o Joãozinho. É que falta forte ali do Joãozinho, né? Entrou pilhado no jogo. Alteração, Danilo. Isso, Lila, camisa número 10, está saindo para a entrada do 18, Bernardo. E quando você quiser, Antônio, já tem o público e renda aqui na mão. Então, Bernardo entrando no lugar do Lila e vamos ao público e renda. Recorde aqui no JK com 4.236 pessoas para uma renda de R$44.600. Então, mais de mil pessoas bateu o recorde, né? E ainda aumentou para mais de mil pessoas, 4.200. Então, um grande público aqui no estádio JK. Linda festa da torcida do Capital para o Capital, que vai chegando em a sua primeira final, garantindo um calendário nacional. Luan Santos recoloca a bola em jogo, direto lá para a área do Brasiliense. Fica tranquila para o Ravel. 30 minutos, segundo tempo de jogo. Capital 3, Brasiliense 1. Antônio, sobre a entrada do Bernardo, o Bernardo chegou com muita expectativa, né? Mais uma passagem, vem o Brasiliense. Vem o Brasiliense ali, já já o João Paulo completa. Joãozinho recebeu na ponta direita, para cima da marcação do Matheus Silva, não passa. Chega também por ali o Jailson. Caetano insiste na jogada, tenta levar para a linha de fundo. Fica um pé de ganha por ali. Bola sobra com o Caetano. Ajeitou para o Aldo, colocou na área, Lucas Oliveira de cabeça. Escanteio para o Brasiliense, João Paulo. Então, o Bernardo veio com a expectativa de ser o camisa 10 do Jacaré, mas na verdade acabou nem entrando em alguns jogos. O último jogo dele foi pela Copa Verde na quarta-feira. Já colocou a bola na área, o Dizinho, Luan! O Dizinho do Aldo na primeira trave, Luan! Se esticou todo, deu um tapa na bola, de novo o lance. Olha a defesaça do Luan. Que defesa, né? Se esticou todo, o Aldo sempre aparecendo bem nesse jogo aéreo na primeira trave, onde Peixinho e o Luan salvando o Capital. Bola pra dentro da área do Capital, tentou o desvio por ali o Romário, a bola vai direto pra fora. Tiro de meta pro Capital e cai de novo o Luan Santos. Tá vendo aí a festa da torcida aqui
no estádio JK. E aí vai já entrar o atendimento para o Luan. A gente está vendo aí na imagem o goleiro do Capital caído no gramado. Repetindo então, 4.236 pagantes aqui no estádio JK. E aí mais uma vez a imagem do Luan, coloca a mão ali na coxa. Parte interior ali da coxa, vai recebendo o atendimento. Enquanto a gente já está aí com 32 minutos, você ligado com a gente na FFDF TV também, no canal Nosso Futebol. Danilo Queiroz, como está a movimentação aí nos bancos nesse segundo tempo? É, do lado do Capital segue aquela mesma situação, né? Toda parada técnica é sempre uma conversa. O Cadu Baroni já ouviu instruções, agora o Deivão está chegando aqui também para conversar com o Kobayashi. Do lado do Brasiliense está tendo muita conversa entre o Wilson Tadei e o Maicon Tadei. Eles estão tentando arrumar alguma solução para o Brasiliense tentar reagir nesses 15 minutos finais, enquanto no Capital a principal orientação é para tomar cuidado, principalmente na recomposição depois de atacar. Mais uma vez, imagem da torcida presente aqui no estádio JK, no Paranoá. E aí o Luan Santos já recuperado, a gente está vendo a imagem do banco do Brasiliense. Agora sim o Luan, que vai recolocar a bola em jogo. Aí o chutão para frente. Vai subir ali o Domingues, João Santos. Domingues na sequência, faz o lançamento, bola para o Cadu Baroni, a bola foi muito forte. Ele tenta evitar a saída, não consegue. Posse de bola que favorece o Brasiliense. Lateral, né? É, lateral. Deram a bola ali para o Ravel sair jogando, mas é lateral. Aí o Romário. Encosta por ali o Bernardo, ele prefere jogar na frente com o Lucas Vieira. Brigou Domingues, mas já teve falta marcada em cima do Lucas Vieira. Cobrou rapidinho o Aldo, mas totalmente longe ali da posição da falta. Aí o árbitro manda voltar. De novo. Romário. Recoloca em jogo o Gustavo Henrique. Coquinho. Abre a jogada na direita. Aí o Caetano. Coquinho. Tem o Aldo ali no círculo central. Bola para ele. Deivão na marcação. Ele abre a jogada. Keinan. Já vem pelo campo de ataque. Deixa ali com o João Santos. Sobe o Everton na marcação para cima do João Santos. Falta marcada. Posse de bola do Brasiliense. Coquinho já cobrou rapidinho ali trabalhando com o Aldo. Aí o Gustavo Henrique. Bernardo. Pede a movimentação do time na frente. Prende a jogada. Ainda Bernardo tentou o passe pelo meio da defesa. Recupera o Capital. Vai tentar puxar o contra-ataque. Deivão. Quase deixou a bola ficar para trás ali, mas consegue acionar o Matheus Silva. O Cadu Baroni já está do outro lado. Carregou o Matheus Silva. Bola para o Jailson. De frente para o gol. Keinan. Colocou ali a cabeça na frente e corta. Foi corajoso ali o Keinan. Muito corajoso, né? Pô, estufou o peito ali, conseguiu evitar que o Capital finalizasse contra o gol do Ravel. João Santos. Bola com o Aldo, João Santos foi para o chão, o árbitro manda seguir, Bernardo tentou o passe, Aldo recebe ali de frente para a área, colocou para o Lucas Vieira, ajeitou de cabeça ali para trás para ninguém. Sai ali o Luan para ficar com ela. E ele faz sinal ali o Lucas Vieira, a gente está vendo de novo o lance ali, ó. Foi na cabeça mesmo, Keinan baixou ali e desviou. Essa bola tinha endereço, né? Mas Keinan foi corajoso ali. E o Lucas Vieira tinha oportunidade de cabecear contra o gol, tentou ajeitar para o Joãozinho, mas o Joãozinho estava fora da área. Tentativa ali do Cadu Baroni. Aldo, passe para o Bernardo, não deu sequência no lance. Sobra com o Lucas Oliveira. Aí o chutão para frente, vai ficar tranquilo ali para o Keinan. Já trabalha com o Gustavo Henrique. Coquinho. Carrega ali pelo círculo central. Caetano, volta a bola até o Coquinho. Pelo meio recebe João Santos, ajeitou de volta para o Coquinho. Romário pediu ali pela esquerda, recebe. Tenta o passe, Bernardo de letra para o João Santos.
Ajeitou ali o Caetano. Aldo abriu a jogada para o Joãozinho pela ponta direita. Para o Caetano dentro da área. Levou para a linha de fundo. Toque cruzado. Lucas Vieira! Gol! É do Brasiliense! Bate mais forte, emoção na torcida do Jacaré. O Caetano levou para a linha de fundo. Passou pelo Lucas Vieira. Romário colocou no fundo da rede. E agora no estádio JK, Capital 3, Brasiliense 2, João Paulo Nunes. É a lei do ex operando aqui no estádio JK. Romário apareceu muito bem ali, infiltrado. Marcou, balançou com a... as redes todas abertas para ele marcar aí o segundo gol do Brasiliense, né? Mas o desafio ainda é enorme, faltando aí menos de 10 minutos para o fim do jogo. O Brasiliense ainda precisa de 4 gols. Vai carregando a bola ali o Coquinho, detalhe, Danilo. Brasiliense com a bola no pé conseguiu finalmente entrar dentro da área, né? O time entrou fazendo a bola rodar, fazendo a bola girar, a bola chegou no pé do Romarinho, camisa 15, fez o 3-2, como disse o João, a montanha ainda é grande, mas ainda tem um pouquinho de jogo. Tenta a bola ali na frente, Jailson, Deivão, o Cadu Baroni já fechou lá dentro da área. Ele faz o levantamento para o Cadu, desvio, a bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta para o Brasiliense, Ravel já cobrou rápido, buscando ali João Santos. Coloca a bola no chão, sai jogando com Coquinho. 38 minutos, segundo tempo de jogo, Capital 3, Brasiliense 2. Coquinho. Toca de lado com o Bernardo. Encosta por ali o Aldo. Passa por ele. Não chega no João Santos. Maicon Lucas fica com a sombra. Se livra da marcação de dois jogadores. Chegou o Coquinho ali. Cometendo a falta. Acertando o Maicon Lucas. E sai cartão amarelo para ele, João Paulo. É, tentou matar o contra-ataque ali. Né, e acabou fazendo a falta mais dura ali. O Coquinho que entrou bem na partida. Né, mas o desafio do Brasiliense grande, né? Reverter esse placar enorme do Capital, então acabou não sendo suficiente essa boa atuação do Coquinho até o momento. Você que está com a gente na FF da FTV, deixa o seu like na transmissão, vamos levar cada vez mais longe o nosso Candangão BRB 2024. Muito obrigado a você também no canal Nosso Futebol, acompanhando na Claro TV. E olha, dia 31 de março, dia 6 de abril, os dois jogos das finais do Candangão BRB 2024, direto da Arena BRB, Mané Garrincha. Éder Lima, bola pra frente buscando ali o Deivão, sobe Gustavo Henrique, a bola cai com Jailson, de novo o Deivão, recebe ali pela ponta esquerda, passou o Matheus Silva, é pra ele, brigou ali o Gustavo Henrique. Último desvio foi do Matheus, por isso a posse de bola do Brasiliense. Já passamos de 40 minutos. E por enquanto o cenário é de final inédita, né, Antônio? Por enquanto Capital e Ceilândia vão decidir o título do Candangão BRB 2024. Recebe Bernardo, chega o Domingues ali na marcação, Bernardo consegue o passe, é pro João Santos, de frente pra área, preferiu a jogada com o Joãozinho, limpou a jogada pra batida, Luan! Escanteio pro Brasiliense! Mais uma grande defesa do Luan Santos. Um goleiraço, né? Bem colocado aí, mostrando todo o reflexo, jogando para escanteio e evitando que o Brasiliense encoste mais no placar. Aí o Bernardo, com pressa, já colocou a bola na área, o desvio. Quem tocou na bola foi o Matheus Silva, mas a bola vai sobrando tranquila para o capitão. Chega no Cadu Baroni, chega na marcação dele, João Santos, ele volta o jogo até o Everton Silva. Ele sim despacha a bola para frente, aí ficando tranquila para o Caetano, faz o domínio, coloca a bola no chão. Joãozinho já abriu na direita, bola para ele. Carrega Joãozinho, chega aí o Jailson na marcação. Ele toca atrás, busca mais uma vez o Caetano. Bernardo encosta, ele prefere o toque com o Coquinho. Agora sim, Bernardo. Faz o passe, Joãozinho. Abriu a jogada, Coquinho vem ali pela direita, olhou para a área, não teve espaço para o cruzamento. Voltou o jogo para o Bernardo, ele sim colocou na área, passa pelo Lucas Vieira. Vai saindo pela linha lateral e a posse de bola do Capital. Tem a posse de bola o Capital no campo de defesa. Vai chegando ali o Everton Silva, sem muita pressa, está vendo aí o Paulinho Kobayashi.
Tava no detalhe ali o técnico do capital. Aí o Everton. Ah, o Michael Lucas tá caído. A gente tá vendo aí a imagem. Caído no gramado ali o Michael Lucas. Maguielson já vai ajudando ali o camisa 11 do capital a se levantar. Que semifinal fez também o Michael Lucas, né? Acabou não sendo titular na primeira fase da competição, acabou entrando ali como primeiro volante. Foi essencial para frear o ataque do Brasiliense e garantir aí a classificação inédita do capital, a classificação parcial, né, inédita para a final do Canangã. Everton Silva recoloca a bola em jogo. Domingues desvia de cabeça, a bola vai sobrando. Cadu Baroni brigando ali com o Coquinho. Sobra do Deivão, colocou na frente. A bola ia sobrando mais para o Gustavo Henrique. Então o árbitro parou e a posse de bola é do capital. E está apontando alguma coisa ali. Ah, tem um drone em cima do gramado. Tem um drone voando ali em cima do gramado e não pode. É, um drone não identificado ali de alguma pessoa que está próxima aqui nos arredores do estádio JK, mas já tá, parece que já está distanciando ali. Já levantou ali o drone. Já saindo ali de cima do espaço do campo. Vai para a bola Lucas Oliveira. Lança a bola para dentro da área. Bola forte demais. Sai pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece o Brasiliense. Tem pressa o Jacaré. Ravel já busca ali o Coquinho. 43 minutos, quase 44. Coquinho. Já avança no campo de ataque. Bola com o Caetano. Carrega para o meio. Tenta o giro ali para cima da marcação do Jailson. Foi passando, foi puxado. E vai sair cartão amarelo ali para o Jailson, que puxou o jogador. Subiu ali o amarelinho para ele. É, tentou segurar ali o jogador do Brasiliense. Recebeu o cartão amarelo. O Brasiliense vai tentar jogar mais uma vez essa bola na área. Mais uma vez tentando chegar ali. Com a bola aérea. Quem ajeita por ali é o Bernardo. Festa da torcida do capital no estádio JK. Maguielson vai autorizar a cobrança. Apita o árbitro, Bernardo colocou a bola na área. Não alcançou ali o Luan. Não, deu um tapinha na bola, né? Conseguiu fazer o corte ali, ó. De novo, ele dá um tapinha na bola, consegue tirar ali da direção do João Santos. Escanteio, João Santos já cobrou, colocou na área. Subiu Domingues, fez o corte. Completa ali o Jailson. Mais a bola seis. Vai sobrando com o capital. Mais seis, vamos até 51. Olha o contra-ataque. Cadu Baroni tentou a devolução pelo meio. E na sequência cometeu a falta, o árbitro manda seguir. Deu vantagem para o Brasiliense. A bola chega para o Joãozinho. Vem pela ponta direita. Para cima da marcação do Matheus Silva. Joãozinho passou. Chega também o Éder Lima. Cruzamento ruim. Pegou mal na bola ali o Joãozinho. Colocou a bola para fora. Tiro de meta para o capital. É, passou por dois marcadores, mas depois acabou errando no cruzamento. E tem jogador do capital caído ali sentindo câimbras. A gente viu ali a imagem do Ravel. Agora o Aldo. Luan Santos esperando a bola ali para recolocar em jogo. É, o Ravel agachado ali com o semblante bem cabisbaixo, Antônio. Aí o Luan Santos. Tentando ganhar mais um tempo aí. O goleiro do capital, já passamos de 46 minutos. A bola vai rolar até 51, segundo o Maguielson Lima Barbosa. O capital vai se garantindo na decisão para enfrentar o Ceilândia. São só mais 5 minutos. O Brasiliense precisa de mais 4 gols. Sobe Aldo. Faz o corte. Bola vai chegando para o Lucas Oliveira. Despacha a bola para frente. Coquinho toca de cabeça. João Santos vai brigar por ela. Consegue fazer o domínio. Tentou o passe de lado ali. Não chega no Joãozinho. Ele mesmo conserta. Caetano. João Santos. Joãozinho. Volta a bola até o João Santos.
Tentou o passe pelo meio, Domingues fez o corte. A bola sobra Keinan. Joãozinho. Tem na marcação ali o Domingues, tentou o passe. Coquinho, de letra para o Joãozinho de novo. Toma a frente, Matheus Silva faz o corte. Não quer saber de brincadeira. Deu um chutão lá para frente para o campo de ataque. Aí o Ravel sozinho. Carrega a bola para frente. Já acha o Coquinho ali pelo círculo central. Romário. Volta o jogo até o Bernardo. Coquinho. Chega ali o Deivão, briga pela bola. Consegue o passe para o Cadu Barone. Tem mais uma chance de contra-ataque o capitão. Cadu Barone na velocidade. Passou pelo Coquinho. Chegou o Keinan. Toma a frente dele, Keinan. Protege, faz o recuo até o Ravel. Pede para o time se posicionar ali, Ravel. Sai jogando curtinho. Gustavo Henrique. Aldo. O Aldo vai carregando a bola ali pelo meio. Trabalha com o João Santos. De novo o Aldo. O Romário já partiu na esquerda, ele prende. Abre a jogada na direita, é para o Caetano. Tentou, domina a bola, escapou. Lateral que favorece o capital. Já passamos de 48. Everton Silva está caído no gramado. O árbitro falou, já fez sinal ali para ele se levantar. Está de pé aí o Everton. Aí o Matheus Silva para recolocar a bola em jogo. Bola para o Jailson. Chega o Aldo na marcação, toca na bola. Sobra do Coquinho. Everton Silva antecipa, a bola vai sobrando na frente para o Jailson. Tem atrás ali o Cadu Barone. Ele levou para a área, tentou batida cruzada, Ravel! A bola foi muito fechada, estava ligado ali o Ravel. Deu um tapinha para escanteio. Mais uma chance para o capital. É, quase conseguiu surpreender ali o Ravel, mas o Ravel foi bem para jogar para escanteio. Vamos chegando no minuto final, Antônio. Vamos até 51. O árbitro deu 6 de acréscimo. Cobrança curta do capitão. Bola na frente, Cadu Barone faz o giro, chega o João Santos. Ainda Cadu, prende, volta a bola. Aí o Lucas Oliveira, de primeira, colocou para dentro da área. Subiu a defesa com o Coquinho. A bola ainda sobra com o Jailson. Briga com ele, Romário. Falta em cima do Jailson. Falta em cima do Jailson. Passe de bola do capitão. Coloca a bola no chão ali o Maguielson. Vai autorizar a cobrança. O Everton Silva quis cobrar rápido ali, mas o árbitro disse que já estava contando ali o espaço para a barreira. E aí a imagem do Ravel mais uma vez. Sem bola ali para a cobrança. A festa da torcida do capital aqui no estádio JK. O Luan vai chamando a torcida. Três jogadores do capital ali posicionados para a cobrança. Michael Lucas vai saindo. Ficam Matheus Silva e Everton Silva. Autorizada a cobrança, é o Matheus quem vai para a bola. Bateu direto, a bola desvia no Bernardo. Chega nos pés do Cadu Barone, tentou ajeitar ali, acabou colocando a bola pela linha lateral. Já passamos de 50. Apita o árbitro! O capital é finalista do Candangão BRB 2024! Faz a festa no gramado capital! Garante a vaga na decisão. Vai representar o DF nas competições nacionais em 2025. Conquista a vaga na Copa do Brasil, no Brasileirão Série D, na Copa Verde. Vaga merecida, Antônio. Foram 9 vitórias, 1 empate e 1 derrota, mesmo com a menos, mesmo com a vantagem, venceu o segundo jogo da semifinal, né? É um dia que vai ficar para a história do capital, clube fundado em 2005, né? Tirando um gigante do futebol candango, que é o Brasiliense, segundo maior campeão com 11 títulos, que terá que vencer, terá que conseguir o acesso da Série D para a Série C para conseguir disputar a divisão nacional no próximo ano, né? Então tem esse desafio aí para a equipe do Brasiliense e o capital agora terá tempo para se preparar para a tão esperada, tão sonhada temporada pelo Coruja. E a gente vê aí, né, alguns jogadores fazendo a festa ali com a torcida, outros aí no meio do gramado.
O goleiro Luan, importante também nessa campanha do Capital. Goleiro menos vazado da competição até o momento. Aí o mascote, o Corujão aí, ó. Também fazendo a festa aqui no gramado. Um momento importante. E vamos para as entrevistas com Danilo Queiroz. Isso, já estou aqui do lado do Everton Silva. Everton, finalista do Candangão, calendário para o ano que vem garantido, missão cumprida. O que passa na sua cabeça? Qual o sentimento agora? Primeiramente, glorificar e exaltar a Deus, porque, cara, Deus é tremendo, Ele é muito fiel. E só Ele sabe que todos nós passamos aqui, desde o dia da apresentação até esse jogo de superação contra a equipe do Brasiliense. Agora, sobre a sua pergunta, foi muito trabalho, muita dedicação. Desde o início, que quando chegamos aqui, compramos a ideia do presidente, da diretoria. Nós tínhamos um objetivo, que era classificar, chegar com o time na final para conseguir o calendário. Agora é manter os pés no chão com muita humildade, agradecer a Deus mais uma vez por cada um, por cada jogo, e para que a gente possa ser campeão, que é o nosso objetivo. O que fica agora para a preparação? São dois jogos contra o Ceilândia, um time que você já conhece também, já jogaram aqui no JK. O que fica para essas duas partidas agora no Mané Garrincha? Fica um aprendizado muito grande, até porque nós jogamos contra a equipe deles. A equipe deles é uma equipe muito boa, acho assim, uma equipe muito rápida. Eu vi o jogo deles contra o Gama, eles fizeram, se não me engano, 3 a 0, abrindo 4 a 0. Então, assim, é uma equipe que tem que tomar muito cuidado. É uma equipe bem treinada, bem trabalhada. Respeito a equipe deles, eles também respeitam a nossa. Teve um jogo aqui na nossa casa, onde nós conseguimos ir bem. Só que cada jogo é diferente um do outro. Aqui nós conseguimos um jogo de um placar elástico, só que agora trata-se de uma final. Valeu, Everton, parabéns, parabéns pela vaga. A gente vai fazer agora uma substituição aqui no nosso backdrop para receber o Gustavo Henrique, do Brasiliense, para falar, trocar uma ideia aqui com a gente. Está cumprimentando aqui o Everton, os dois estão se abraçando depois desse final de partida aqui no estádio JK. Está aqui o capitão do Brasiliense, Gustavo Henrique. Gustavo, não veio a vaga na final, mas tem uma temporada longa pela frente. O Brasiliense ainda tem a Série D. O que fica de aprendizado? O que dá para falar para a torcida nesse momento? Difícil, né? O Brasiliense é uma equipe grande e ficar fora das finais é complicado, né? A gente tem que pedir desculpa ao nosso torcedor, né? Porque erramos muito. Numa fase de mata-mata, a gente não pode errar como erramos, né, nessa semifinal. Mas é juntar as forças, né? A gente tem uma competição aí, a Série D, que é muito importante. Agora, mais que nunca, precisamos do acesso, né, para ter calendário no próximo ano. E vamos seguir. É triste pra caramba, né, porque acho que eu vim aí de 6 finais seguidas, né? 7. E o Brasiliense em 7. Então, assim, é difícil, né, não estar na final. Mas é levantar a cabeça, né, pedir desculpa mais uma vez ao nosso torcedor e vamos seguir. Valeu, Gustavo, parabéns, boa sorte também na Série D, né? Tá, então, as palavras do Gustavo Henrique aqui na FF da FTV. Maravilha, com as imagens aí da festa do Capital em campo, garantindo a sua vaga para a decisão, para enfrentar o Ceilândia, dias 31 de março e 6 de abril. Capital e Ceilândia se enfrentam para decidir o Candangão BRB 2024, já com calendário garantido para o ano de 2025, João Paulo Nunes. O contraste da alegria e da tristeza ali, né, Antônio? Então foi, acho que o Brasiliense terá que reformular o seu elenco, né, para a Série D, terá que trazer reforços no camisa 10, no camisa 9, para tentar melhorar, né, para tentar buscar o acesso para salvar o seu ano de 2025. E para o Capital, na equipe que trouxe o técnico campeão da Série D, trouxe vários jogadores do Ferroviário, então se conseguiu fazer esse feito, trazer vários jogadores, um técnico de qualidade, acho que para o ano que vem a equipe pode até pensar em manter e também trazer outras peças, né? Então, parabéns à equipe do Capital, parabéns ao Brasiliense, que apesar de não ir para a final, né, desde 2016 não tinha esse feito, né, de ficar fora, mas o Brasiliense é uma equipe que acho que vai continuar chegando, tem a sua camisa, tem o seu investimento, e o Capital agora mostra que só camisa, né, não serve. O Ceilândia também mostrou isso, né, também tirando o maior campeão candango. Então o Capital quer chegar aí para tentar renovar, mostrar que chega também para ficar, para brigar entre os grandes.
Maravilha, muito obrigado, portanto, ao Danilo Queiroz, ao João Paulo Nunes, a toda a nossa equipe técnica aqui na transmissão da FFDFTV, também do canal Nosso Futebol. Eu sou o Antônio Lacerda, me despeço por aqui, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!